Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 283, neste 16 de agosto de 2022. Bem-vindos a todos que vão chegando aí para mais um Morning Crypto. Bom dia. Eu queria deixar um salve para a galera que chegou cedo aí. Edilson, bom dia, meu caro. Chegou cedão. Welber, bom dia. Telo Sup já tá por aí. Crypto Ninjas Cole tá por aí. Thiago BTT, Cromoler, Rodrigo RCM, Alex 87, Rico, Gabriel Soares Dev. Quem mais? T Gomes, bom dia. Gag BR, bom dia. Vão chegando, né, galera? Bitburger, bom dia, meu caro. Bom dia. Durante a parte com as moedinhas caindo, né? São os bitcoins caindo, cara. É Bitcoin, cai na carteira aí, ó. Todo mês você vai lá, compra seu Bitcoinzinho, põe na carteira, né? É assim que funciona. Faz lá seu preço médio, vai comprando os Bitcoinzinho. Abu, bom dia. Galera, tô oferecendo café no chat aí pra todos. Bom, café é bom, né? Eu recomendo. Café é bom. Lógico que cai Bitcoin na carteira, cara. Você entra na exchange, compra o Bitcoin, saca para sua carteira, para sua wallet, cuja chave privada você é o dono, e tá lá, cara, Bitcoin pingando na carteira. Tem até exchange aí que deixa você fazer a compra de Bitcoin mensalmente, né? Você bota uma ordem lá e aí ele já vai comprando. Vai comprando. Não sei se é a Binance que faz isso, não é? Acho que é, cara. Acho que a Binance tem uma opção. E você coloca lá, ele faz compra recorrente. Eu não lembro se a Foxbit tinha colocado alguma coisa do gênero também. Tipo, compra recorrente, alguma coisa assim. A Bitso também, né, T. Gomes? Alguma coisa. Tem umas exchanges aí que deixam, né? Mas aí tem que ser o Bitcoin de verdade, né? Ter Bitcoin de verdade. Não Bitcoin de mentirinha, que nem essas de exchange aí que não deixa nem você sacar. Essas aí tem um monte, né? Inclusive, temos novidades aí demais. Umas dessas aí, né? Bom dia, Junis. Bom dia. Você assistiu a entrevista na Infomoney, Rico? Valeu, cara. Ô, os caras me botaram numa saia justa, mano. Porque é o seguinte... Ah, Edilson, você pode dar uma entrevista aqui pra Infomoney CoinDesk pra falar sobre... o fork do Ethereum? Eu falei, é óbvio que eu posso, não tem problema. Aí o programa era meio que pra falar se as pessoas deviam manter ou não aquela wallet, aquela nova moeda ETHW do Ethereum Pool. Mano, que F, cara. Aí no final aí os caras me perguntam, e você vai participar? Você compraria, não compraria? Você entra nessa? Pô, cara, eu tava falando pra um público novo, tentei ser o mais polido possível. Quase falei shitcoin uma hora. Quase mandei shitcoin na entrevista. E eu tentei ser o mais polido possível. Falar, cara, então, conforme meu perfil, eu não faço esse tipo de investimento especulativo, né? Essas coisas que a gente chama de cassinão, né? E eu não vou participar. Primeiro que eu não tenho Ether para participar. Depois que eu não vou ter Ether na rede nova para poder... Eu tentei ser polido e tal, porque assim... Tem jeito, tem forma de você falar e falar. Eu podia chegar falando que é scam coin, que vai pro inferno todo mundo que quer esse raio dessa moeda, que é altamente especulativo e tal. É não pro público lá do Infomoney, dos caras que, mano, nunca me viram na vida, não tem nem ideia de quem eu sou, o que eu faço. Chegar lá só detonando, gravando mais um maximalista de Bitcoin aí falando merda. Né? Teve cara que no chat ainda postou, perdeu a credibilidade porque falou Ethereum. Então vai vendo o nível, né? Vai vendo o nível. Então, participei da forma, sendo mais polido possível, passando a informação correta sobre a coisa, deixando a cargo de quem quiser tomar sua decisão, que tome, né? Mas eu acho que eu fui bem claro. Então. Foi meio pesado. Foi assim, nessa parte aí me pega, né? Principalmente pra não tentar não ser mal educado. Mas é real, né? Samurai Wallet permite compras mensais também, não? Não sei, é Samurai Wallet?
Por isso Samurai? que eu Tem falo, certeza? é o Samurai é só uma streamer wallet. mais fofo desse Não, ecossistema. que fofo, cara. Eu sou bruto. Não, eu sou trouxa. Isso é melhor. Vai, eu aceito mais essa. O Rico deve ter visto. Eu falei do cassinão. Cara, eu tentei achar as melhores palavras pra passar a mensagem sem ser mal educado. E, assim, eu falei a real. Eu só Fala usei polido lá e as manda a palavras. real por aqui. Ah, então, porque ela é outro público, né, meu? Eu tenho a seguinte regra, cara. Na sua casa, suas regras, né? Sua casa, suas regras. Até porque tem jeito de falar com as pessoas sem ser mal educado, tal, né? Então, eu sei lá, eu usei aí das técnicas de ensino aí para tentar passar a mensagem correta. Não menti em nada do que eu falei. Falei claramente que o ETHW é uma tentativa dos mineradores extraírem o máximo de valor possível para eles. E que possivelmente eles vão dampar essa moeda no mercado em um ecossistema fantasma, um ecossistema que vai ser inexistente, né? Porque não tem ninguém dando suporte. Os caras estão dizendo que vão dar, mas não é bem assim, né? Conforme a coisa está se mostrando. E como que fica, né? Então é aqui com os inscritos é shitcoin e banimento, cara. Aqui, né? Aqui a galera do bloco aqui é shitcoin e ban. Não tem essa, não. Né? O Rodrigo, não dá, já assustou a Chibinha, tinha ganho 100 mil seguidores na hora. Pois é, né? Se eu tivesse falado, não, vai nessa. Porque, cara, na sequência, juro pra Tinha que ter vocês. falado no final, exchange não é carteira, imposto é roubo. Eu não falei que exchange não é carteira, mas eu mandei, cara, que assim, a pessoa só vai ter a criptomoeda se tiver na wallet dela. Porque tem diversos casos aí de exchanges que Bane nem nada, entregaram tô as aqui até moedas, né? hoje. Putz, é mesmo, né, Kim? Eu preciso realmente reformular esse canal, eu tô falhando. Obrigado por me lembrar, né? Valeu pela lembrança aí. Pô, eu falei lá que a cripto vai estar. Tem que estar na tua wallet, na tua mão, né? Falei. Putz, eu falei a real. Falei a real do ecossistema. Falei das coisas que a galera tá achando que vai ter e não vai. E na sequência, depois de eu falando, eles iam colocar um trader profissional. É um cara. Putz, o cara às vezes faz as lives lá de óculos escuros. Eu não conheço. Não sei se é um trader bom, se não é. Não conheço. Mas, pô, se o cara é contratado da InfoMoney, tá falando no programa da Coindesk e tal, o cara deve ser qualificado, imagino eu, né? Mas, putz, eu vi umas chamadas do cara lá, o cara fala de óculos escuro, tudo, na entrevista dele falando pra galera, tipo, trader com óculos escuro, sabe? É muita imagem, assim, é muito, muito, muita coisa de TV. E ele ia falar sobre o possível valor da moeda depois do fork. Então, eu tenho a impressão. E o programa dos caras, no final, eu não fiquei assistindo até o final. Eles devem ter incentivado a galera de alguma maneira a comprar. Não sei, eu não assisti. Eu não assisti, mas tinha um trader profissional lá pra mostrar o valor e especular em cima do valor. Então eu falei pros caras, meu perfil eu não especulo. Você vai entrar? Eu falei, não vou entrar. Eu não vou entrar, não, não especulo, não entro nessas, né? Aí eu não sei qual é que é, cara. Eu fiquei com uma impressão meio assim. O que o Rico falou ali? Se ele falar isso, os bancos financiadores da InfoMoney iriam caçar o Morning Crypto. Pois é. Pois é, deixa o Morning Crypto em paz, né? Deixa o Morning Crypto em paz. Então eu não sei. Eu não. Sério, Rico? Você acabou com o programa deles. O trade precisou falar claramente. Vai subir, compra. Porra, cara, olha lá. Que merda, né? Upo termo aí. Então, dose. Eu tentei Cadê a ser polido quando. marqueteira do bloco para dizer ao Ed fritar galo pira? Então o marketing não começou, não terminaram de produzir as peças ainda, né? Eu mandei uma mensagem com eles ontem, falei com eles ontem. Eles falaram que vão começar a mandar as peças para eu aprovar essa semana. Então não.
Então, cara, de ontem, assim, eu não assisti o programa todo, mas eu percebi logo no começo do programa que eu tava metido num... Assim, pro tipo de coisas que eu falo normalmente, talvez eu fosse frustrar a expectativa deles com o programa. Eu não queria frustrar a expectativa ou criar qualquer ranço tal, porque, brincando, a CoinDesk e a InfoMoney são canais de grande repercussão. E se a gente tem a oportunidade de, mesmo que falar contra o que os caras estão falando, mas se a gente é polido, se a gente não se desfaz dos caras, tudo, a gente tem a oportunidade. E como eu já disse, né, esse é um último projeto que eu tenho em vida, de educar as pessoas, o quanto mais pessoas eu puder educar sobre o tema, eu não posso desprezar ou menosprezar o trabalho dos caras como canal de influência de pessoas, né? Então, assim, eu falei qual é a real. Assim, o que eles vão fazer com a informação que eu falei, aí é problema deles, né? Não é meu mais. Eu passei a real lá. Mas eu tava sentindo que tava meio contraditório. Quem der ETH, agora pode ter o ETW como hedge, se der M no ETH, esse é o único valor, então, do ETW... Quem quer ter ETH, pode ter ETW como hedge, se der merda, único valor. Cara, pior que nem é. Se der merda no... Assim, se der ruim mesmo com o Ethereum, vai dar ruim pro ecossistema todo, sabe por quê? O ETHW não vai ter nada no ecossistema. O ETHW não vai ter Chainlink fornecendo preços para os DeFi. Os DeFi não vão ter stablecoin porque Tether e Circle não estarão lá dentro. Eles já disseram que não darão suporte ao ETHW. Então, o DeFi vai estar quebrado. Não vai estar funcionando. Os NFTs vão estar quebrados. Muitos deles. A maior parte das plataformas aí aceitam o SDT, o SDC como forma de pagamento, tudo. E elas já disseram que vão dar suporte ao Ethereum, não ao ETHW. Então, assim, não tem plataformas de NFTs, de games, dessas coisas funcionando no novo Ether, né? Ou, eu ia até... Bom, já que adiantou a pauta, vou falar sobre isso. Ontem, logo depois da live, Eu tava vindo no Discord, na verdade eu vi um tweet, fazia 18 segundos que o Bob tinha tweetado. Eles criaram um novo canal no Discord porque o canal do Discord do ETC deu merda lá. A galera ficou lá se brigando, se matando, se degladiando lá com foice, espada, sei lá. Aí a galera tava tretando lá, aí o Bob foi, parece que foi censurado de alguma maneira no canal do Ethereum Classic. E aí ele ficou meio pá e montou um outro canal que diz que vai ser mais aberto. Mesmo com as pessoas que atacam ele lá. E essa galera acabou indo pra lá só pra atacar ele, eu vi. E aí, eu fui um dos primeiros a entrar. Tipo, 18 segundos do post. E aí eu peguei e entrei. E comecei a trocar ideia com a galera que tava lá, porque a galera que entrou logo de cara, eu acho que foi um núcleo que deve ter se sentido meio, sei lá. E a gente tava falando sobre essa treta do ETHW. Eu falei pros caras, cara, acabei de dar uma entrevista na CoinDesk falando sobre o assunto, né, desse lance dos caras quererem irem provavelmente muito pampar a moeda, né, na sequência e depois dampar na cara de todo mundo. E aí o Bob pegou e postou. Os caras escreveram uma carta aberta em resposta ao Bob. E basicamente a carta dos caras é tipo... Que se lasque, usando os termos em inglês, né? Que se lasque. E aí, eu fui olhar o código-fonte, eu fui procurar no GitHub dos caras. Cara, o GitHub dos caras é patético. É patético. Patético. A única alteração que tá comitada no código que eles forcaram do Ethereum, que é de ontem, antes de ontem, é para tirar a bomba de dificuldade. E porcamente ainda. A galera internamente lá disse que eles têm mais uma alteração sendo feita. Eles vão retirar. Não vão retirar. Calma lá. A EIP 1559, o que a gente sabe que ela faz? Quando as novas transações do Ethereum, uma parte das transações são queimadas, outra parte da transação vai para os mineradores, né? O base fee vai para o minerador e o resto vai queima.
Aí, os caras estão querendo fazer uma parada para contornar isso também. Sabe como? Eles estão trocando o endereço de burn do Ethereum, que tá chumbado no código. Eles estão trocando para uma. Ao invés de criar um código para desfazer a EIP 1559, já que essa é a vontade deles, que é ficar minerando e não ter nada a queimar e tudo para eles, os caras estão trocando o endereço. Ao invés de retirar a EIP 1559, estão trocando o endereço e botando uma wallet que eles controlam. Até agora não se sabe se essa wallet é uma multisig, que raio de wallet que é. Cara, tipo, é ridículo. É ridículo. Simplesmente ridículo. Né? Não tem nada se falando ainda com o ecossistema das wallets, dos exchanges. Os caras disseram que tem 6. Que é a Poloniex e mais 5. O código, eles falaram que agora nos próximos dias eles vão começar a publicar. Né? Muito embora, o que tem no GitHub eles publicaram só depois da carta do Bob. Falou, cara, não tem nada no seu GitHub. Continua patético, porque a única coisa que tem é esse código que eu vou mostrar pra vocês. É pra retirar a bomba de dificuldade, né? Então, assim, tá lá, os caras tão, mano, não tem código, não tem parceria anunciada, o ecossistema dizendo que vai acompanhar o Ethereum e os caras não. E aí, como que fica? Né? E os caras batendo no peito e falando, né, porque o Ethereum Classic, vocês tiveram tempo suficiente pra crescer e vocês não cresceram, vocês mal têm hash rate. É óbvio que mal tem hash rate, pô, tá todo mundo minerando Ether, em vez de apontar pro Ethereum Classic. Mas o Ethereum Classic se preparou inteiro pra poder receber o hash rate dos outros lá. Pô, é lógico. E aí o Bob fez outra carta respondendo com os caras e tal. Então tá essa, mano, tá uma treta muito zoada e interessante, interessante. Vamos, tem que continuar acompanhando. Eu tô lá no novo grupo lá novamente e tô acompanhando de perto para receber as notícias aí em primeira mão de tudo que tá acontecendo, porque chega rápido. Atenção, essas informações que eu tô passando para vocês aqui do negócio da EIP 1559, ninguém mais sabe. Isso foi discutido pela primeira vez ontem no novo canal do Ethereum Classic. Que, cara, que saiu agora, né? Então a gente, pô, começou e eu tô lá só observando, só vendo o pau comer, né? Só vendo a treta acontecer. Então, assim, vai ser divertido. E nada tira da minha cabeça que esse Chandler Guo e os outros caras, eles estão interessados única e exclusivamente nesse pump inicial, cara. É startar o pump e deixar a galera em efeito manada. Fazer com que o valor suba horrores. Pode ser que rode uns dias isso aí. Para os caras damparem tudo na cara de todo mundo. E aí, falar, poxa, é mesmo, o ecossistema não seguiu. O ecossistema não teve continuidade. O que a gente vai fazer com as máquinas, então? Vamos minerar uma moeda que está preparada para isso. E aí existe a possibilidade de irem para o Ethereum Classic ou outras moedas. Mas e que vão continuar minerando o ETHW? Eu acredito que vão. A gente, pô, não tem gente que minera Bitcoin Satoshi Vision? Né? Tem gente que minera. Tá lá, minerando. Hash rate é pífio, mas tá lá minerando, né? Por que não alguém vai continuar minerando o ETHW? Eu acho que vão continuar minerando. Se enquanto tiver exchange pra ter demanda, pra galera ficar especulando em cima do valor da shitcoin, vai continuar. Mas, em matéria de ecossistema, eu acho que nada vai ficar no ETHW, não, cara. Sinceramente, eu acho, assim, uma coisa ou outra, mas o grosso do ecossistema tá inteirinho migrando junto, todinho preparado pra migrar junto. E eu não sei se é um caminho que tem volta, não. Eu acho que vai virar igual as tentativas lá de Bitcoin Gold, Bitcoin Platinum, Bitcoin... todos esses Bitcoin que os caras fizeram, um monte de fork aí que, cara, não tem nada no ecossistema. O cara só faz a moeda por fazer. E qual a proposta de valor disso, então? A credibilidade do ETH, não. Não, porque, na verdade, quem... Assim, a gente primeiro precisa pôr uma base do que é a credibilidade da rede do Ethereum, né? Dentro de qual ecossistema? Visto de dentro do ecossistema ou visto de fora do ecossistema?
Tem dois pontos aí. Mas, levando em consideração que o ecossistema do Ethereum existe, tá lá e vai continuar funcionando, esse negócio do ETHW não vai fazer diferença nenhuma pro Ethereum. Nenhuma. Porque olha só, esse fork vai ser feito por mineradores que estão sendo abandonados. Os caras, eles não estão nem competindo com a rede pro hash rate, porque a rede não vai mais ter hash rate. A rede está passando para Proof of Stake. Então, assim, são mineradores que estão abandonados, que têm quilos de máquinas que, para não jogar no ferro velho e não sair vendendo a preço de banana para o mercado de gamers, né, gamers de rua, como eu, assim, que compraria uma placa de vídeo cansada, mais baratinha, que eu acho que é um mercado pequeno, eu acho que esses caras vão como último suspiro, eles vão tentar esse fork doidão. Parece dos caras. Parece nome de cartão de crédito Platinum Gold Diamante exclusivo. Não, isso é coisa de piramideiro, cara. Os caras põem os nomes. Assim, começou a ter... Ah, tem Rubi, Diamante... isso é tudo coisa de piramideiro, né? Piramideiro que adora colocar nome de pedra preciosa nos golpes deles. Então, bom, eu acho que não vai... Assim, não acho não. Tenho certeza. O que esses caras estão fazendo é por eles... Única e exclusivamente por eles, não é por um ecossistema, eles não estão trabalhando pelo ecossistema, eles estão se lascando pelo ecossistema, eles não fizeram acordo com ninguém, não fizeram nenhuma parceria, as wallets não vão migrar, o ecossistema não vai migrar para ETHW, as stablecoins não vão migrar para ETHW, nada vai ficar no ETHW. Então, assim, é uma moeda com uma proposta de valor pífia, que na minha visão vai ser usada apenas e tão somente para pump e dump, e beneficie só os mineradores. E vai ter um monte de gente que acha que vai dar uma de esperto e vai conseguir correr na frente desses caras. Sabe por que não vão? Sabe por que não vão? Porque são os mineradores que escolhem quais as transações que entram pro bloco. Eles sabem, eles vão saber antes de todo mundo o que que tá acontecendo na rede. Eles sabem na hora que o número de transações está caindo. Eles sabem quando chegou no topo da curva que é a hora de se desfazer do negócio, porque eles sabem antes. São eles que estão escolhendo quais transações que vão para o bloco. Qual moeda se consegue minerar com essas máquinas? Ah, um monte de moeda Proof of Work que é compatível com Ethereum. Né? E Script também minera com essas máquinas. Também minera Script. Moedas Script aí também minera com essas máquinas, né? Isso ainda minera com PC, né? Com placa de vídeo e tal. Pesquisar aí moedas que minera com Script aí vai achar um monte, né? Vai achar um monte. Aí vai conseguir minerar. Monero também mineraria com essas máquinas, né? Tem um monte de moeda que mineraria com essas máquinas. Eu acho que o THW vai ser super Walking Dead. Rico falou, isso é normal. Foi tudo bem, acompanhei, o mercado funciona assim, base da ganância, você foi superior. Obrigado. Foi na base do conhecimento. Valeu mesmo, Rico. Obrigado, cara. O negócio vai ser... Negócio, cara... A galera, pô, não dá pra eles minerarem Zcash? Melhor... Cara, dá, cara. Eu não sei se Zcash. Eu acho que Zcash... Eu vou te ser sincero. Eu não sei se Zcash minera com ASIC, cara. Eu não lembro. Não lembro. Minera XMR, mas é reduzido o hash. Então. É justamente porque é feito pra ser difícil, né? Tem até um relatório que eu escrevi pra Convex. Explicando aí como que funciona... Minerou Zcash com placa gráfica? Olha lá, o B2 Hitman fez a mineração. Minera também? Eu nunca minerei Zcash, eu não sei. Não sei, mas, cara, são placas aí que... São moedas que minera com GPU. Deve ter algum lugar, deve ter até um Wikipedia. Se bobear, deve ter uma lista das moedas. Vamos procurar? Ó, GPU... Mining Coins. Sei lá, vamos ver se o Google fala. 20 moedas para minerar com GPU.
10 moedas para minerar com GPU, 17 moedas para minerar em 2022. Uma lista de moedas mineradas por GPU. Tem umas moedas, cara. Vamos achar elas aqui, ó. Que? Nossa, que site zoado, velho. Guru99.com. No, mano, Bitcoin com Shadow. Isso, o que esse cara tá fazendo, velho? Ravencoin. Nossa, cara, que viagem. Viagem. Esse cara tá virado nas dorgas, velho. Nossa, mano. Já paguei. Fechei a página, nada a ver. Vamos ver o outro site aqui. 10 best cryptocurrencies to mine with GPU. Vertcoin, Bitcoin. Ah, vai se lascar, mano. Bitcoin com GPU vai se ferrar. 17 melhores moedas pra minerar em 2022. Com GPU. Vamos ver o que tem aqui. GPU, ASIC, Solo Mining, blá, blá, blá. Tá, vamos ver. Tem listinha? Ravencoin. Um monte de gente fala dessa Ravencoin, né? Monero, Litecoin, Ethereum Classic, Zcash, Green. Essa aqui eu conheço todas, sim. Metaverse, nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar nisso aqui. Bitcoin Gold. Doge, ok. Dash, sim, Dash. Vertcoin. Já ouvi falar, mas eu sei pouco dessa moeda. Digibyte, nossa, é velha Digibyte, hein? Mona, não conheço. A Eternity, eu tenho um negócio com a Eternity. Cardano? Pô, é Proof of Stake, cara, como que você minera? Vocês, olha lá, mano, os caras são muito... É brincadeira, velho. VeChain. Tá, Proof of Work. BTT. Não sei muito de BTT. O que mais? Que mais pra minerar a lista de GPU Mineable Coins? Vamos achar a lista dos caras aqui, ó. Papapá. Tá. Pôs uma listinha aqui. Ergo. Um monte de gente gosta de Ergo, né? Flux, Ravencoin, Ethereum, Bitcoin Gold. Na cara, é furada, né? Bitcoin Gold, pelo amor de Deus, cara. Ergo, Fyro. Eu não conheço. Ion. Não conheço. Kikihash. Super Zero. Aí também... Less Profitable GPU Coins. Bitcoin Z. Mano, eu nunca tinha ouvido falar que isso existia. Equilibria, Zano, Bin, Quark Chain, Conflux, Consils, Innovate. Mano, fica longe dessas coisas, cara. Que pelo... Sei lá. É tudo dorgas, né? Tem muita moeda, cara. É muita moeda fork do fork, né? Mas tem. Tem uma pá de moeda. Tem uma porrada de moeda, você consegue minerar na GPU aí. É Litecoin, com GPU ainda ficou meio assim, cara. Esses caras fizeram uma ASIC própria pra Litecoin e minera, faz Merge Mining junto com a Doge. Eu não sei se é true essa parada, né? Site WhatToMine é o que se usa pra saber a rentabilidade. Então, o Bitcasquidio postou aí no chat. WhatToMine, né? Eu vou abrir aqui. WhatToMine. Vamos ver. Um GPU usa mais. Ah, a gente já viu esse site. A gente já viu esse site aqui na live. Não lembrava dele, mas a gente viu esse site. Você escolhe, você fala lá, é GPU, é o que você vai utilizar, qual a placa tal que você tem. E ele vai falar aí a taxa de lucratividade dessas moedas. Você coloca o seu custo de energia e tal, direitinho. Ela calcula e te fala quais as moedas mais rentáveis para esse tipo de equipamento que você está usando. Então você define qual é a sua placa, quantas dessa placa você tem. E o site aí te fala qual o hash rate que você está gerando para cada um dos algoritmos. Você fala qual é o seu custo de energia. E aí, ele fala pra você quais as moedas. Eu não lembrava, Bitcasquijo, a gente já viu esse site aqui na live. Edi, lembra da Dubai Coin? Dubai Coin. Não lembro do Dubai Coin. O nome não me é... Bom, óbvio que o nome não é estranho, mas... Eu não... Não lembro nada de especial da Dubai Coin, não. Alguma história especial em cima dela. Mas, ó, tá aqui, então, ó. Ether,
continua, parece que ser, né, mais lucrativo aqui. Quem minera o GPU sempre fala que Ether é bastante lucrativo. NiceHash com Flux, não conheço. Ethereum Classic. E Ravencoin. Nossa, Ravencoin sempre aparece, né? Sempre aparece. Quem minera GPU adora a Ravencoin. Conheço um monte de gente. Ergo também, o pessoal fala muito de Ergo, né? O que mais? Vertcoin tá lá embaixo. Aí daí pra baixo, né? Feathercoin. E aí vai, né? Trezorcoin. Aí os caras aparecem um bagulho da Trezor, né? Saiu em 2016 lá no BTCBR, que prometia levar os detentores para conhecer o patrão de Dubai. Ah, você tá brincando, sério? Que vergonha. Não dá pra, né? Os caras... Falar o quê, né, cara? Só é... Tem gente que entra, né? Tem gente que entra nessas. Bota equipamento padrão ETH. Como assim bota equipamento padrão ETH, QR Code? Ah, QR Code. É o QR Code, Gag. Faz seus cálculos lá, cara. Faz seus cálculos lá. Equipamento padrão ETH, é que não dá pra saber qual é o equipamento padrão ETH. Um monte de gente minera com a 3090. É, no Brasil, eu não sei. 3070 é bastante comum. 3080 é muito comum. Né? Eu tenho uma 3050. Eu não vou pôr. É o meu computador de trabalho. Eu não vou nem perder meu tempo, né? Eu já fico fazendo aqui deep learning, tá? Meu computador, computadorzinho, cara. Ele frita pra fazer um trampo aqui de deep learning, inteligência artificial, umas paradas que eu preciso rodar. E aí, cara, imagina, nem pensar, né? Olha lá. O Elber já lançou aí, venha minerar WB Coin. O seu poder computacional nas nossas mãos. Seu poder computacional em nossas mãos. Pois é, cara. Pois é. É isso aí. Tem uma galera que é mais ou menos nessa pegada, né? Então tá aí, ó. A gente já tinha passado por esse What to Mine. Eu acho que foi numa live antiga que a gente tava tentando calcular o índice de lucratividade da mineração com hash rate gerando energia solar. Foi alguma coisa assim. A gente estava pegando os cálculos de... Eu acho que foi isso. Cálculo de gasto com energia solar. E a gente estava vendo o índice de lucratividade da mineração. Ether e tal. Alguma coisa assim. Se eu pouco me engano, foi alguma coisa nessa linha que a gente estava falando. Né? Alguma coisa nessa linha que a gente estava falando. Olha o Cromwell, a 1080 dele fez 3 dólares em uma semana de mineração na pool da Binance. Tô lascado. Pois é. Ah, era o ETC que a gente tava vendo se valia a pena ou não. Eu não lembro. Mas eu lembro que a gente passou por esse site aqui vendo algum índice de lucratividade, comparando umas moedas e tal. Mas, cara, ó, deve ser uma live velha essa aí. Deve ser uma live bem antiga. Mas então foi isso, essa foi minha participação ontem lá no canal lá da InfoMoney, da CoinDesk. E quem assistiu, obrigado quem apareceu lá. Foi uma coisa meio em cima, assim, a gente compartilhou o link tipo 5 minutos antes da live, que foi a hora que eu vi o título da live no YouTube. Na verdade, eu só vi o título da live no YouTube quando eles me passaram o link. E eu abri aqui no meu browser pra poder mandar o link pra Miriam, pra ela mandar no Twitter. Na hora que eu vi o título, que era Como Ganhar, eu vou te falar que me deu até o suador, cara. Isso aí foi tipo a live começando. Na verdade, o cara já tinha até começado a live se bobear. Eu acho que eu tinha começado. Porque eu peguei, abri uma janela, joguei o link do YouTube, e aí eu vi a thumb... tava começando, né? Aí eu vi a thumb, o cara ia começar a live, aí eu vi a thumb, como ganhar, o Ethereum vai duplicar, como ganhar a nova moeda, alguma coisa assim. Aí, meu amigo, eu vi aquilo, eu falei, putz, vamos, né? Então, assim, eu acho difícil ter vindo alguém.
Tinha cara no chat lá reclamando porque eu falo Ethereum. Ethereum. Eu falei, o cara ainda escreveu assim, falou Ethereum, perdeu crédito. Aí eu falei, beleza, né? Então, assim, então eu acho bem difícil que alguém que tava assistindo lá tenha vindo pra cá e tal, pro Morning Crypto, que não é o público, definitivamente não é o mesmo público. O que eles estavam fazendo lá era claramente, a hora que eu percebi, era uma tentativa de pump, né? De fazer alguma coisa meio bullish, assim, da moeda, pra falar que poderia valer a pena e tal. E, cara, o cara, ele até ficou, assim, né, o entrevistador, ele até puxou, porque eu insistia, falando a verdade, né, que vai acontecer. E ele dizia, não, mas vai valer a pena e tal. Aí ele pegava uns ganchos, assim, tentando puxar. E, cara, eu falava, puta, eu podia descer desta manca aí e falar o assim, mais secão, né? Falar, porra, mano, puta shitcoin do inferno, parabéns, velho. Tem que colocar, tira da cabeça essa merda. Veio alguém de lá para, né? O CMR Destructoid, fala ai. Valeu. Então, eu falei, eu fui polido, né? Podia, tem formas e formas de falar. É que óbvio, é um canal que dá para se acessar muitas pessoas e passar a informação correta, independente do trampo que eles estavam fazendo. Só que eu com certeza não sou persona bem, né? Não sou uma pessoa bem, bem querida nesse tipo de e-mail, porque, cara, eu não vou ficar, tipo, porque é o programa falar bem de uma shitcoin que vai ser claramente uma shitcoin, né? Vai ser claramente uma shitcoin. Aí, mano, é difícil, né? É difícil. Mas vamos lá pro que importa, então, aqui no nosso programinha. Vamos lá pagar marreco, né? Já acabei adiantando um monte de assunto aí, né? Acabei adiantando um monte de coisa. Mas vamos pro pagar marreco, que a gente ficou de ver a variação do AUSD, se estaria positiva ou negativa hoje. Aliás, eu trouxe novamente aqui pro programa mais sobre a Akala, e essa história já vou adiantar que ela tá muito mal contada. Até entrei na do chat ontem, porque os portais estavam falando do hack e tudo, o chat meio que me convenceu que foi um acaso. Simplesmente aconteceu da moeda cair nas wallets dos usuários. Então teria sido um bug e não um hack. Mas hoje eu fui atrás dessa história. E eu vou falar para vocês que ela tá bem mal contada. Aí eu vou dar a minha visão e vocês vão tomar suas decisões aí, se você acha que é bug ou hack. Eu acho que foi hack. Eu acho que foi hack por alguns motivos que eu vou falar mais tarde. Mas tem uma parada que não tá muito clara aí. E por conta do evento, dessa coisa que aconteceu lá, tem outra coisa que eu acho muito ruim que aconteceu também. E vou mostrar para vocês para vocês entenderem a minha linha de raciocínio, para onde eu acho que essa coisa tá indo, assim. Eu não sei, cara. Eu não vou comprar essa de que foi bug. Definitivamente. Eu não vou comprar essa de que foi bug. Né? Eu acho que... Eu acho que, cara, não foi bem assim, não. Embora eles tenham falado... E foi a primeira coisa que eles falaram. E a forma como eles se posicionaram em relação ao assunto, para colocar a culpa exatamente em quem colocou essa pool no ar, que é papel deles, a culpa é deles, eles botam em quem quiser, né? Eu acho que a gente vai discutir um pouco. Hipmago, é verdade que as paratinhas da Polkadot tem um botão de liga, desliga nativo no código? Então, Hipmago, a gente vai chegar nisso aí também, cara. Isso aí. Passei por isso aí, aqui na pesquisa que eu tava fazendo, e não gostei muito, tá? Mas a gente vai falar disso daqui a pouco, pra gente falar de Akala. Vou trazer aqui, eu tenho um monte de fontes aqui, dados aqui, eu fui tentando desvendar para poder criar um entendimento melhor do que aconteceu. E... assim, não é uma coisa que me satisfez plenamente, não.
Tá? Tem muita, muita falta de transparência, tem muita coisa sendo ocultada e tem a história não tá... Não, tem alguma coisa. Tem alguma coisa, sabe? Tem alguma coisa. Vai demorar uns dias aí pra eu poder digerir tudo e fazer mais pesquisas, mas tem algo assim que não tá batendo, né? Então... mas vamos falar disso, vamos falar desse botão, vamos falar da possibilidade de transferir as coins que estão na sua wallet sem você precisar assinar uma transação, vamos falar dessas coisas assim que tem mais coisas aí que eu fui ver no código, fui com a pulga atrás da orelha e fui ver mais e, cara, assim, não é uma coisa tão descentralizada assim quanto parece, quanto eles vendem, e tem uma camada aí de falta de transparência, e ela não é saudável quando a gente está falando em ambientes descentralizados. Pelo menos o desejável é que seja absolutamente transparente e que as respostas venham rápida e que, né, as informações venham direito. E tá faltando umas coisinhas aí no meio, a gente vai falar sobre isso. Então vamos lá, a gente já fez a variação da AUSD, ia tá positiva ou negativa no programa de hoje, né? Foram 2.300 bloquitos, 11 pessoas participaram, 27% achou que estaria positiva, 73% achou que estaria negativa. Então, que rufe os tambores. Vamos ver se o pack ficou. Não voltou, né? Não voltou. Não voltou. Teve gente, inclusive, que já tava falando, com a atitude deles lá, com a Kem, eles quase conseguiram restabelecer o PEG. Aí eu vim olhar no gráfico, e assim, ou o CoinMarketCap não tá atualizado, ou os caras, não sei, porque esse PEG aqui, eu não sei em que lugar do metaverso da Polkadot que ela tá pegando. Porque assim, tá meio distante desse PEG. Tá meio distante desse PEG, né? Assim, 98% caiu mais. Não estabeleceu nada, mesmo com as atitudes de tentativas de salvamento que os caras fizeram ontem. Sei lá, né? Sei lá. Então, quem apostou aqui estaria negativa hoje, acertou. Se deu bem. Quem apostou em positivo, se deu mal. Então, paga marreco. Passe os seus... bloquitos, tá pago, tá? Então quem levaram aí mais uns satoshizinhos aí, dos mais otimistas. E lembrando que assim que a gente chegar no final da live, vai ter o sorteio de satoshis, que acontece no final da live, só tá presente e mandar uns satoshitos no chat. Esquecendo de falar aqui, ó, se você tiver inscrito aqui no Morning Crypto, você pode concorrer a esta maravilhosa Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Não essa, porque essa é minha, mas a sua tá guardada, né? Pronta, esperando para ser enviada. É um sorteio que a gente faz todas as vezes que a gente acerta a meta é dose, né? Atinge a meta. Então, a meta são 450 inscrições, estamos com 221 inscrições, né? Quase 50% da meta, nós já chegamos. Assim que chegar a 450 inscritos, sai aí o sorteio da 12ª Hardware Wallet que a gente sorteia no Morning Crypto para vocês, tá? Então tá aí. Eu consegui garantir 6 dessa Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, raríssima. Foram produzidas apenas 10 mil unidades, esgotaram muito rapidamente. Garanti 6, uma para mim, 5 pro bloco, 3 já saíram. Bloqueia Ferpup, Thiagos, o Elber, Tuco do sorteio de SS Toshi. Precisa, né? Precisa também banir a Kim, a Dani e o Fábio. Também, esses três também precisa já pôr na lista também para ficar banido já. Né? Aí já garante, né? Pelo menos a galera, né, fica mais tranquila. Acerta a meta, né? Pô, mano, acerta a meta é dose, né? Se acertar a meta, pô, foi dose, foi feio. E vamos lá na nossa live hoje, vamos falar de governos rapidinho, vamos falar de Federal Reserve, vamos falar de Brasil e lançamentos que acontecem no Brasil, vamos falar
de plataformas que não se deram tão, não deram tão bem. Vamos falar de Binance, vamos falar de treta da BitGo com a Galaxy Digital. Vamos falar de Tornado Cash. A treta continua. E aí a gente vai falar também... Cadê? De Celsius Network. O buraco é mais embaixo da Celsius Network, hein? É pior do que se imaginava. Aí vamos falar... Eu vou ver se sobrou alguma coisa aqui pra gente falar de Acala. Bom, de Acala vai ter coisa pra gente falar. É, falei sobre o Ethereum Classic, mas eu vou ilustrar com os links que eu trouxe aqui pra vocês. Das coisas aí do Ethereum Classic, mas a gente vai falar disso já já. Então, vamos para a live. Agora tem dois AOSD no CoinMarketCap, o da Acala e o Karora. Mas eu puxei o Acala, né? Eu puxei o Acala. Eu acho, peguei aqui do Acala, né? Putz, contrato da Karora. Puta, cara, peguei o contrato da Karora. Mano, olha, porra, cara, eu olhei a parada. Eu vi agora, mano, que você chamou no chat, ou na Paramas. Agora que eu vi que o contrato que eu tava olhando ali é do Karora. Eu tô até com medo de abrir agora do outro. Só falta ter voltado. Melhor não olhar, né? Melhor não olhar, né? Olha ou não olha? Tô com receio aqui agora. Porra, cara. Vou pôr. Ah, meu Deus. AUSD. Olha lá. Então, eu abri o certo aqui, ó. Acala, pô. Né, foi o que eu abri. Quando eu abri da Acala. AUSD, Acala. Beleza. Continua igual. Tá valendo. A Acala tem que ficar calada. Pois é. Tá, peguei. Tinha a Acala e Karora. Peguei a Acala. Então não tô maluco, né? Tá, peguei o certo. E ela não quer voltar. Na CoinGecko tá 92 centavos? Agora eu tô curioso. CoinGecko tem 2Ks? Eu não lembro. CoinGecko tem CK. Vamos ver aqui, ó. Acala dólar. Porra, 92 centavos aqui nessa? Qual é a marca? Nossa, mano. Eu teria voltado aqui. É que a gente olha no CoinMarketCap, né? A gente olha no CoinMarketCap. No CoinMarketCap, a coisa não voltou. A coisa não voltou. Aqui no CoinGecko, eles sabem de algo. Será que foi depois deles drenar, tipo, subtraírem as moedas das wallets das pessoas? É, eu não sei. Será? Agora, mano... Assim, a gente vai continuar olhando qual é CoinMarketCap. Tem que escolher uma fonte, né? Tem que escolher uma fonte de dados. Vamos continuar com o CoinMarketCap aqui. Enquanto o CoinMarketCap não voltar, tá morta. Eu gosto da CoinGecko, mas a gente não usa aqui no programa, né? E aí? A não ser que o chat fale pra eu trocar e parar de usar o CoinMarketCap. Vocês podem até botar lá na DAO. Lá, troca, a gente faz as apostas só por CoinGecko ao invés de CoinMarketCap. Mas eu acho que dá na mesma, cara. Se CoinMarketCap, que é o maiorzão, não atualizou, os caras estão atualizados. Sei lá qual que é, eu não sei qual que tá errado. De verdade. Às vezes o CoinGecko tá puxando o ticker, tá puxando a informação de alguma coisa lá dentro do ecossistema dos caras, né? Não é de dentro das exchanges em geral e tal. CoinMarketCap é zoado, Bitcasquidio? Eu sempre olhei com a CoinMarketCap, cara. Sempre olhei com a CoinMarketCap. Do programa aqui, a gente sempre usou com a CoinMarketCap. Sim, será que faz diferença no final das contas? Não sei. Mas aqui continua 0099. A galera do CoinMarketCap parece que não acredita, não, que ela tá 98, 92 centavos, né? Que nem tá na CoinGecko. Sei lá, cara. Né? O B2Itman falou que depois que foi comprado pelo CZ, passou a usar CoinGecko. Ah, é por quê? Eu não...
Ele, você acha que ele modifica os valores da CoinMarketCap? Né? Eu não sei, cara. É que eu não me atento muito a preço, né? O único momento que eu vejo preço aqui, eu vejo no... Eu vejo pra live mesmo, porque eu mesmo mal uso ver preço aqui de moeda. Só uso pra live, pras apostas, no final das contas. Vocês decidem, galera, se vocês quiserem que troque de CoinMarketCap pra CoinGecko, pras apostas, se vocês acharem que é mais, sei lá, mais confiável, alguma coisa, joga lá na DAO. Joga lá na DAO, abre lá na DAO, aí votem, participem, votem lá. O que vocês decidirem é o que vai ficar aqui pro programa. Né? O Bedozitman falou que ele veio dizer que continuava a ser uma plataforma livre, mas depois disse que podia tirar de lá algumas coins. Eu não vi isso aí, não. Eu não acompanhei essa aí, não. Ó, Gabriel Soares usa CoinGecko. Bom dia, Hudson. Bom dia. Esse role da DAO que eu nunca participei. É, porque sei lá por quê, né, o Bitburger. Tem que entrar lá na DAO. Então, ó a oportunidade, Bitburger. Entra lá na DAO e cadastra a paradinha lá, mano. Quem quiser entrar na DAO aí e não souber como fazer, exclamação DAO no chat, que o bot minerador vai te mandar um link. Aí você entra lá na DAO e estiver cadastrado, né? Óbvio. Estiver cadastrado. Pra se cadastrar tem que estar com a sub ativa, tem que ser membro ativo, né? Tem que estar com a sub ativa, a gente vai atualizando lá de vez em quando. E aí, você vai lá e cadastra a parada, né? Então, mas eu não tirei a DAO de lá, não tive tempo. Eu não tive tempo. Deram zero tempo pra fazer a migração da DAO de um lugar pro outro e tal. Né? Então, como não aconteceu, não tenho o que avisar, né? Bitburger, também acho. Bitburger tá muito confortável, como diz a Kim. Não é a Kim que fala isso? Tá muito confortável o Bitburger, né? Bom, vamos lá então pra pauta de hoje. E aí vocês decidem. Se quiserem mudar de CoinMarketCap pra CoinGecko, deixa na CoinMarketCap. Abre um card lá, vota e beleza. Eu não tenho problema nenhum, eu só uso a plataforma mesmo pra live. Então se vocês quiserem que troque, acharem que é melhor trocar a plataforma pra live, porque a outra é mais confiável, a gente troca. Mas que é fato que uma tá mostrando 92 centavos e essa aqui tá mostrando 009, é tenso, né? E qual seria o interesse do CZ de deixar a moeda morta aqui? O CZ é mó shitcoinzeiro, cara, ele adora listar tudo que é tranqueira lá, ele deixa a galera ficar criando tudo que é moeda à toa lá na BNB, lá na BSC dele lá, né? Eu acho que imagino eu que o CZ gostaria mais é que a moeda voltasse aí o valor pra galera poder negociar, né? Pampar a moeda. Eu não sei. Né? Então, sei não. Vamos lá pra pauta de hoje. Federal Reserve lançou um documento de, cara, muitas páginas. Explicando. Se você quer abrir um criptobanco nos Estados Unidos, você deve seguir esta cartilha deles, cujo link está aqui na sua tela, e ela tem nada mais, nada menos que 49 páginas. Né? Ela separa os níveis dos criptobancos em tiers. Se você cumprir... É uma proposta, tá? Isso não é regra ainda. É a proposta. Parece até rascunho esse arquivo aqui dos caras. Não parece um documento final. Parece muito rascunho. Não tem cabeçalho. Não tem nada. A única coisa que a gente sabe é que tá lá na página, tá lá na pasta do Federal Reserve. Né? É um documento super recente aí. Que tem é uma cartilha para eles fazerem a avaliação das empresas e colocarem elas em tiers definidos. 1, 2, 3. De acordo com a...
De acordo com as coisas que eles responderem, né? Então, você deve ter que preencher, cara, muito documento. Deve ter que preencher muito documento para você poder operar nos Estados Unidos. Já tem, né? Normalmente já tem muito documento para você preencher. E essa cartilha aqui, ela é extensa. Ela é extensa. Então vamos lá, por exemplo, eles falam aqui que, por exemplo, custódia, Kraken, outros bancos similares poderiam já cair no Tier 3. E eles definiram. E para operar na Nigéria? E para operar na Nigéria? Aí, pô, eu não sei, né? Aí eu não sei. Tô com o documento aqui da... Né? Documento aqui dos Estados Unidos. Aqui é o Fed, né? Só que tem uma coisa interessante aqui que eles finalizam o artigo aqui na Decrypt. Eles falam que esse sistema de tiers, onde eles definem onde que você se enquadra, né? Em qual tier que você se enquadra e tal. Ela já tá aí proposta já desde o ano passado, né? Mas não foi adotada pelo Fed até agora. Será que vai ser adotado só para os criptobancos? Será que vai ficar só para os criptobancos? O que será que esses caras estão aprontando, né? Vai saber, né? Vai saber. Uma regra para os bancos, uma regra para os criptobancos, né? Então os caras colocam que as empresas de Tier 1 são umas que tem uns... tem seguro, são asseguradas aí e tal, né? Tier 2 incluiria instituições que estariam sujeitas à supervisão federal. E as Tier 3 são instituições que não são nem asseguradas, nem estão sob supervisão, mas estariam sob um framework regulatório ou de supervisão, que poderiam ser mais fracas do que as empresas asseguradas pelo governo federal. Alguma coisa assim, né? E que o exemplo que eles dão de Tier 3 são Kraken, Custódia e outros criptobancos que estariam no mercado. Uma coisa interessante desse documento é que a palavra criptomoeda aparece só uma vez. Então, cripto aparece só uma vez, embora seja uma maneira de você colocar as diferentes empresas em níveis diferentes. A palavra criptomoeda mesmo, são bancos de custódia de criptomoedas, aparece uma única vez no documento inteiro de 49 páginas. Estranho, né? E no Brasil? Já que estamos na América, vamos lá, ó. Brasil, a XP lançou um novo broker, uma nova exchange. Ela chama Xtage. Xtage. Eles levariam aí criptomoedas para mais ou menos 200 mil usuários ativos que eles têm. E que esse é um produto novo. Aí na sequência dos lançamentos de Nubank, Mercado Livre, PicPay e outras, né? Eu não sei. A impressão que eu tenho é que essa Xtage, ela é uma Xdex com outro nome. Eu não sei por quê. Apesar que eles falam aqui, né, que eles estão utilizando tecnologia da Nasdaq, construíram integração, MetaTrade 5, Forex, Stock Trading Tool e tudo, né? Então, eu não tive tempo, não vi como que funciona a Xtage, não tenho conta lá, não sei se vou fazer conta lá, mas acredito que tem muitos brasileirinhos que irão. E você, brasileirinho, que está assistindo essa live, se você fizer conta na Xtage, depois conta pra gente a sua experiência na Xtage. E a principal pergunta é: você poderá sacar a criptomoeda da Xtage?
Você que vai comprar criptoativo na Xstage, você poderá sacar os criptoativos da Xstage para a sua wallet? Ou é mais uma exchange de mentirinha, como é a Xdex, era a Xdex, como é o Nubank e os serviços do Mercado Livre, que diz que no futuro você vai poder sacar, e talvez PicPay tá fora, né? Como que fica? Ó, o Guilherme já mandou, não pode. Seria um stage palquinho. A XP guarda pra você. É, então, cara. Né? O ecossistema se provou superior ao sistema Fiat, quem ficar Sim. ligando para que o TED, BC, vai perder o bonde. Melhor dica é encontrar maneiras de se proteger e continuar no bonde. Pois é, né? Pois é. Eu também acho. No final das contas aí, né? Melhor dica é encontrar maneira de se proteger e continuar no bonde sem precisar de que um carinha de fora aí tome conta das suas criptomoedas para você. Por quê? A gente sabe que quando você deixa a sua criptomoeda na mão de um carinha e diz que vai tomar conta muito bem para você, ele não toma conta direitinho. Não é assim que funciona? Ele não toma conta direitinho para você, toma? Eu acho que não, né? A gente sabe que não, né? Não é eu acho. A gente sabe que não. Peraí que eu tô fazendo um acerto aqui que tem um negócio meio quebrado aqui do sistema que tá baixando o volume. Cara, ele não identificou o OBS. A gente vai desse jeito aqui no resto da live de hoje. Já tá quebrado, vai ficar quebrado. A câmera, quando eu fui subir a live, a câmera não queria nem abrir hoje. Tão chateada que ela ficou. Não, tranquilo. Tá. Vamos lá então pra adiante. Então, Brasil, mais uma exchange aí lançada pela XP. A Xstage para que os brasileirinhos possam fazer trade de bitcoins de mentirinha, de bitcoins de banco de dados, né? De bitcoins de bancos de dados. É a melhor maneira de você ter acesso à sua criptomoeda? É óbvio que não. A sua criptomoeda, o seu Bitcoin, as suas altcoins, até aquela shitcoin que você não deveria ter, mas você tem porque você é um ser teimoso e gosta de colecionar tranqueira, é um acumulador de tranqueira, né? Você deve ter elas na sua chave privada, na sua wallet, com você, no seu computador, na sua casa, com você, em papel, em metal, na sua hardware wallet, e não nas exchanges, que são os lugares onde eles vão possivelmente subtrair, tomar, bloquear e ter controle sobre a moeda, né? O Bitburger falou, BTC no MT5 é ridículo de feio. É, então, eu nunca fiz, cara, trade com MetaTrader 5. Não é minha praia. Eu não faço, não sou trader, não sou investidor, não mexo com isso, eu não sei nem a diferença. Eu falo, pô, por que o MetaTrader 5 é melhor que MetaTrader 4? Eu falo, cara, eu olho tecnologia e esse é o tipo de tecnologia que pra mim pouco importa, né? Eu sei lá. Eu não sei se é mais rápida, é mais rápida? MetaTrader 5 é mais rápida? Deve ser, né? Deve ser melhor que MetaTrader 4. Deve ser melhor que MetaTrader 3, imagino eu. Né? O Bitburger falou que o negócio é em C++. Ok. A gente sabe que C++ é relativamente rápido, né? Mas então, para fazer alguma coisa com MetaTrader 5, que é em C++, não é mais legal você ter Bitcoin na sua wallet, que também é C++? Nossa, cara, foi horrível a comparação. Mas assim, de qualquer maneira, valeu o recado, né? Guarda com você, C++ por C++, eu prefiro Bitcoin na minha wallet. Pegou? Fica nessa, tá? Então, né? Continuando, e por falar, ó, os caras aqui...
Sim, é mais rápido para você perder tudo. Na Exchange, né? Nesse MetaTrader 5 é mais rápido para você perder tudo, né? É, deve ser. Fast Loss. É isso que eles implementaram de novo. Essa funcionalidade é Fast Loss que tem no MetaTrader 5, que é melhor que no MetaTrader 4, né? Esse Fast Loss aí é... Olha lá, ferramenta preferida para operar com robô. Para quem gosta de operar com robô. Né? Vocês ficam programando o Tuco lá para ficar pegando criptomoedas nas exchange. Vamos lá. A gente viu aqui que o Xstage é uma plataforma que a própria XP diz que construiu em parceria com a Nasdaq, que está utilizando tecnologia da Nasdaq, certo? Eles falaram. Mas a própria Nasdaq está desligando a sua exchange cripto por causa do volume baixo de negociações e a competitividade que é altíssima. Aliás, a competição é altíssima, não é a competitividade deles, né? Que é muito baixa, pelo jeito, em relação ao resto do mercado. E os caras, essa Econex Limited, né? EQOS. Os caras estão fechando aí a operação com criptomoeda porque, cara, não dá para trabalhar. A margem é baixa, é muita empresa no mercado, a competição é muito alta, não vale a pena. Os caras foram lá e falaram, ok. Aí eles mandaram para XP o sistema para rodar aqui no Brasil. É isso que aconteceu? Não sei, tô fazendo um meme. Tá, é piada, óbvio. Galera da XP, não me processa. É só uma brincadeira. Tá? Mas é isso aí. Dom Diego falou, ó, XP dia sim, dia não, fica me mandando e-mails para abrir conta digital e ter o cartão XP. Falou, eu com um ano estudando FI, sem mais que o analista da XP do meu cunhado vendedor de COI. É, então, eu sei lá, cara. É um mercado que tem muito glamour você ser um analista de investimentos, né? O problema é que a galera tem muito glamour, mas a galera não tá preparada adequadamente para poder atuar nesse mercado. É um puta mercado sério, cara. O analista de investimento, ele vai fazer recomendação de investimento para outras pessoas. E a XP, através dos seus canais do InfoMoney, e agora, né, pegaram os direitos aí da CoinDesk, eles falam para muitas pessoas. Para muitas pessoas. Eles têm uma capacidade de atingir um público gigantesco. E se eles forem trabalhar em cima da ganância das pessoas, um mau analista pode fazer muita cagada na vida de muita gente. Muita gente. Aí, cara, eu sei lá. E é fato. E tem muito cara, inclusive, que se diz analista de investimento e não tem uma certificação. Não tem uma qualificação pra fazer. Você pega os caras... Não é porque eu tô trampando na Convex. Mas você pega os caras da Convex, os caras pegando uns puta nível alto de certificação como analista de investimento, mano, um nível altíssimo, assim, que pouquíssima gente tem no Brasil. E a galera tá trampando lá na Convex, justamente pra poder fazer esses relatórios direitinho pras pessoas, pra não botar ninguém enrascada. E os caras estão fazendo um puta de um trampo. Mas a gente olha pro mercado, eu mesmo olho pro mercado, eu vejo tanta bullshitagem acontecendo pra lá e pra cá que dá até desespero, cara. Dá até desespero. Olha lá, o Gilmar Lopes já falou, o resto é tudo amador. Confiar mesmo é chip empírico. Deus o livre, cara. Tomara que tua saúde esteja muito em dia, viu, Gilmar? Porque, assim, o mental tá abalado. Vamos combinar que numa dessa, o mental tem que estar muito, muito desalinhado aí, cara. Né? Tem que ter sorte no amor. Tem que ter sorte no amor, Gilmar. Tem que ter muita sorte no amor. Aí. Pelo menos eu vejo o Gilmar postando lá, né? Umas fotos bacanas lá, né? Dando uns rolês de motoca lá, né? Com as amoras dele lá, tal, a esposa, né? E factível, e vai indo. Bitcoin incorporar essas soluções criadas nas outras moedas, escalando tudo em L2, L3, etc. Como... Esse ecossistema de Rei Gás, então, morrer por Inanica. Gag, tá incorporando. Assim, é tudo em L2 e L3. Já tá certo no Bitcoin, o pessoal não vai querer mexer nisso. E na L1, não se coloca complexidades novas e tem uma possibilidade de quebrar.
principalmente de forma rápida, como a gente viu aquela tentativa de fork que aconteceu recentemente. Morreu, óbvio, não foi adiante, né? Tá claro que não foi adiante. De tentar mudar lá pra fazer aquela, aquele tipo de smart contract que os caras estavam colocando lá. Não funcionou. Então, o Layer 1 continua como tá. O POP de investimentos virou um novo gerente de banco, não me pois generalizar, mas nada melhor que você mesmo concordo, estudar, aprende concordo. No erro e no acerto. Melhor tudo coisa. Tudo no seu devido cuidado. É isso aí, Dom Diego. Melhor coisa é você estudar por si só, tirar suas próprias conclusões. Então, né? BIP 119 realmente morreu? Não é que ela morreu. Não é que ela morreu. É que assim... É tipo, sei lá, Bitcoin Satoshi Vision. Tipo, a galera tá ignorando porque não faz sentido e não vai... Ela não vai... tá, pra mim tá muito claro. O cara não conseguiu fazer aquele rally que ele tava tentando do fork rápido. Não tá tendo adesão ainda. Ainda existe algum tipo de discussão, mas, cara, não vai passar disso. Eu acho muito... muito difícil a BIP 119 ter futuro. Porque os caras, eles estão bem fechados no ponto de que na Layer 1 do Bitcoin, cara, são soluções incrementais, no passo do desenvolvimento, com muita discussão. Se precisar 4 anos, vai ter 4 anos de discussão, como houve, né? Como houve com a Segwit, como houve com a Taproot, como sempre acontece. E nada impede, nada, absolutamente nada impede de que todas essas inovações que estão acontecendo dentro do Ethereum também aconteçam no Bitcoin, mas na camada 2, não na camada 1, né? O Bitcoin, ele sofreu uma modificação muito grande para poder aceitar, muito grande, né? Colocaram-se uns novos scripts para poder ficar em conformidade com o que era desejável para a Lightning Network funcionar bem. Foi feito. A Lightning Network tá aí funcionando super, ultra bem, né? Com a possibilidade de escalar infinitamente as transações. Então, tem uma possibilidade real de você fazer suas transações em microtransações, principalmente, no Bitcoin, em tempo real, com FII de nada, assim. Com FII que é risível, né? Já existem ferramentas de camada 2 também para smart contracts. A Stacks está aí fazendo isso, a RSK está aí fazendo isso. O que eu acho que vai ter no Bitcoin em breve é um Layer 2 de smart contracts, mas que utilize Bitcoin também. Não uma nova coin, uma coin N. Não, eu acho que vai ser com o próprio Bitcoin e que você vai poder fazer essas transações dentro desse ecossistema, num DeFi X, usando a Lightning Network. E por que não, né? E por que não? Quando a gente fala em Layer 2, você pode, como são aplicações, Layer 2, Layer 3, você pode ter níveis de centralização até distintos. Você pode ter mais centralização, mais descentralização, menos descentralização, né? Desejável que seja descentralizado. Mas até o momento, você conta nos dedos qual é o DeFi que é realmente descentralizado. O termo tá aí. Engana muita gente. Agora, é mesmo descentralizado? Não, por quê? Porque essas plataformas que normalmente estão associadas a empresas têm uma governança. Tem uma empresa por trás que responde. Esse é o principal ponto. Tem uma empresa por trás que responde, inclusive criminalmente, pelas ações dos usuários dentro da sua plataforma. E aí? O cara vai deixar... Como que você faz? Ou você vai absolutamente pro anonimato, vai ser governado por uma DAO, ninguém se conhece, é apenas código rodando em cima de plataforma. Beleza. Mas e o ego da galera? E o cara que quer bater no peito e falar, fui eu que fiz, eu que criei, eu que não sei o que, a galera não se aguenta. A galera não se aguenta, a galera quer aparecer. Então aí vai ser responsabilizado. Quis aparecer, vai ser responsabilizado. Simples assim, né? Ou a galera começa a mudar o mindset e vai pra descentralização real e trabalha no anonimato, numa camada absolutamente descentralizada, ou se é uma empresa e não tem problema ter uma empresa por trás.
assume que é uma empresa, a governança é centralizada, tem chave de liga-desliga, tem ban, igual a gente faz no canal, que a gente tá sempre banindo o pessoal, tem ban, tem bloqueio, tem confisco, tem que falar com o regulador, tem que abaixar a cabeça pro regulador que vai dar martelada na sua cabeça porque você é o prego que tá despontando, né? Assume, só assume, não fala que é uma coisa e não é. Assume, tem uma empresa por trás? Tem uma organização cuidando do negócio? Beleza, cara, você já sabe quem que vai responder, vai ter que atuar sob regulação e segue a vida, né? Segue a vida. E assim vai. Que mais? Ele tem uma mensagem do Gag, falou, passa uma dica de como alguém do zero evoluir para produção de soluções L2 e L3. Acredito muito nisso no futuro. Nossa, Gag, tem um monte, cara, olha só. Tem um monte de projetos no ecossistema cripto como um todo, principalmente no do Bitcoin, que os caras precisam de desenvolvedores. E tem grants disponíveis para você poder colaborar. O Bruno é um exemplo, né? Ele era um contribuidor assíduo lá da Nano. Começou a ver coisas. Ele começou ajudando a fazer, contribuindo com um erro que tinha num dos testes do Bitcoin. O teste estava dando erro. Ele foi lá, corrigiu, mandou, aí explodiu, porque, nossa, um brasileiro tá ajudando lá no código do Bitcoin e tudo. E agora conseguiu um grant para trabalhar no front-end do Bitcoin Core e tá lá ajudando no desenvolvimento. O cara tá sendo pago e tá fazendo trampo lá. Tava um ano, ficou um ano. Fez um ano de contribuições altruísticas, no caso do Bitcoin, e conseguiu o grant. Tá lá trabalhando no Bitcoin agora, né? No código do Bitcoin. Então, assim, acho que dica para alguém evoluir para produzir soluções é... Assim, acho que quando a gente fala... Vamos do começo. Produzir soluções, a gente diz, então, criar produtos, soluções para problemas. Beleza. Para criar soluções para problemas existentes, não criar soluções para problemas que não existem. Isso tem de monte no mercado, mas não deveria ser assim. Primeiro, tem que ter conhecimento de alguma linguagem de programação, ter afinidade com alguma plataforma, né? E começar a brincar com as APIs da plataforma. E aí você começar a desenvolver alguma coisinha que se conecta na plataforma, faz isso, faz aquilo, tal. E aí vai evoluindo. Aí vai evoluindo, né? Eu tenho o bot lá que faz a distribuição dos NFTs. Queria fazer a distribuição através direto de dentro do usando as APIs da OpenSea. Nossa, puta saco operar com as APIs da OpenSea. Muito chato. Aí eu fui lá olhar quais eram as funções que tinham nos smart contracts dos caras. Já entendo como interagir com as APIs dos smart contracts. Fui lá e montei um bot, que eu dropo uma lista pro bot. E o bot sai distribuindo. Eu nem tenho nome nesse bot, hein? O bot que distribui NFT. Coitado, não tem nome. Postei no Discord. Precisa achar um nome pra esse cara. Serrei Gás notícias sobre Gretes para trabalhar em projetos que envolvam Bitcoin. Olha lá. Aqui acabou de postar no Discord aí uma lista de grants para trabalhar em projetos com o Bitcoin, por exemplo, né? Tá aí. Então dá uma olhada lá no Discord, exclamação Discord no chat. Aqui acabou de dropar lá para vocês um link, né? Um canal de notícias com grants. E tem um monte, mas tem um monte. Então você ainda pode, putz, tá começando, ainda pode pegar um grant para ajudar com alguma coisa do ecossistema. RSR. Você postou há 6 dias. Ah, eu fiquei sabendo agora, né? Então, eu não vi antes. A culpa deve ser, sei lá. Arruma alguém pra você botar a culpa aí, Kim. Não é assim que faz? A culpa agora é sua, você bota em quem você quiser, meu. Né? Arruma aí. Bom, então é isso. Mas acho que dá uma luz, né, Gag? Pegar um grant, trabalhar num projeto que você acha que é bacana e tal, é só, cara... tem que primeiro achar o problema que você quer resolver, achar um projeto que você acha legal, que você se identifica e começar a contribuir. Tem muito grant em muitas áreas do ecossistema como um todo. Só no Bitcoin tem uma porrada. Quer ver um grant que eu sei que tá ativo? A galera do Umbrel.
A galera do Umbrel, tá lá no site dele, no site não, mas acho que é no fórum deles. Os caras falaram, cara, se você portar tais soluções, a gente precisa, tais soluções que já existem, só porta ela pro Umbrel, que é colocar num Docker, no formato do sistema dos caras e tal. E os caras estão dropando o grant lá, cara. Você não precisa nem programar. Você precisa só pegar o código, o sistema e colocar lá no Umbrel. Manos, qual a melhor forma de informar uma falha no Bitcoin? É no Git mesmo? É no Git do Bitcoin. Entrar lá no Git do Bitcoin, abrir fazer a correção e subir um pull request nos padrões que os caras solicitam lá, né? Então você tem um padrãozinho, tem um templatezinho lá explicando o que ele faz, por que ele faz, o que ele interfere, qual que era o problema, como reproduzir o problema, né? Como reproduzir o problema. Então você, voltando no Umbrel, né? No próprio, eles estavam lá, cara, eu tava lá numa discussão com os caras. Pô, tem um monte de coisa, os caras falaram, tem um monte de coisa que eles pediram lá pra portar. Um monte de coisa, é tudo sistema que já existe. Os caras só querem, basicamente, portar pro Umbrel. Cara, é dockerizar a parada no formato que o Umbrel reconhece. É basicamente isso, e tem dinheiro disponível pra quem fizer. Tá lá, né? Não precisa nem saber tanto de programação. É só pegar e dockerizar. Manjar. Ah, não sou desenvolvedor, mas manjo um pouquinho de infra, manjo de Docker, sobe Docker, tira Docker, monta Docker Compose, monta lá os Docker Compose bonitinho lá. Cara, entende como que funciona o sistema de Docker do Umbrel. Pega o projeto, bota no sistema de Docker e propõe lá. Pode ser. Alguém passa o link? O site do Umbrel é getumbrel.org. Getumbrel.org. Você cai lá direto na plataforma dos caras. E aí tá lá na. Quer ver? Ó, vamos pôr aqui. Vamos lá. Grant Umbrel. Vamos ver se eu acho aqui a parte de grants dos caras. Vamos ver se em vez de grant vou por grants. Umbrel Integration. Vamos ver se eu acho alguma coisa aqui direto. Porque eu tava lá na. No fórum de discussão dos caras e eu vi passando lá alguma coisa sobre esses grants do Umbrel, cara. Vamos ver aqui, esse cara. Everything you need to know about Umbrel's new license. Não, os caras mudaram a licença aqui, não é isso. Umbrel Available Grants. Vendo se eu acho rápido aqui. Se eu não achar rápido também, depois você tem que fazer a pesquisa aí e achar lá em algum lugar os grants do Umbrel. Não, o Google não indexou isso fácil, não. Não tá aparecendo aqui pra me indicar. Mas tem, cara. Mas tem. Os caras estão fundeando aí uma porrada de projeto. Pra quem desenvolver lá. Introducing Umbrel App Store. Deixa eu ver a App Store aqui. Talvez da App Store saia alguma coisa. Umbrel App Framework. Deixa eu ver. Source Code Repository. Não, nessa página aqui também não tem. Ah, tem que caçar aí, cara. Tem que caçar. Eu não tô achando fácil aqui não também, mas tem. Eu tenho um monte de coisa pra falar aqui da live ainda. Aí vocês acham lá depois, né? Tem. Se passar por mim aqui em algum lugar. Pera aí, última tentativa. Lightning, deixa eu ver se eu acho o lugar, se eu tenho algum link dessa parada comigo. Aparentemente eu não tenho.
Não tenho. Não tenho, então. Simple Management, não. Deixa eu ver se esse link aqui da community.umbral.com, que é onde eu vi as coisas de grants dos caras. Deixa eu ver aqui. Guides of Topic, Announcements, General Discussions. Será que tem uma busca aqui? Grants. Grants, vamos ver se eu acho aqui que eu já posto. Umbral's License, Introducing Community Forum. Não, não tô achando, cara. Não. Não tô achando. Depois eu procuro isso com calma, aí eu passo. Não tô achando fácil aqui não, no negócio da comunidade. Tô nem logado também. Mas vai por mim, tem. Tem, os caras estão procurando e estão pagando. Eu vi um post dos caras falando, estamos com um grant aberto para quem fizer a migração dessa ferramenta, são desejáveis, a gente quer o que fizer de portabilidade dessas ferramentas, e a gente tá pagando para fazer, pagando grant pra galera que trabalhar nisso. Então tava lá, tipo, tinha umas lá de 10 mil dólares, eu chegava até 50 mil dólares, se eu pouco me engano. Mas não achei não, depois eu procuro com calma, tá? Vamos continuar aqui na pauta, que agora a pauta começa a ficar mais interessante. BitGo. A BitGo está processando a Galaxy Digital em 100 milhões de dólares. Por quê? No ano passado, a Galaxy Digital, ela fez uma proposta aí de aquisição. Vou fazer uma live com esse... Eu não entendi, Gag. Não entendi. Bom, vamos voltar aqui. Então, a BitGo, aliás, a Galaxy Digital tinha feito uma proposta de compra aí de uma participação na BitGo. E aí, os caras estão dizendo que a BitGo teve uma quebra de contrato, não cumpriu todos os termos do contrato, tem uma brecha no contrato, e por isso eles estão parando com o processo de aquisição. Isso pra mim é muito Elon Musk, cara. Isso é muito Elon Musk. Ah, mas por que a Galaxy Digital, se tem tanto dinheiro? Talvez vocês não se lembrem, mas o dono da Galaxy Digital, Mike Novogratz, é aquele cara que fez aquela tatuagem gigante da Luna no braço. Lembram desse cara? Esse cara que perdeu muitos e muitos e muitos milhões de dólares aí com a quebra de Terra Luna. O lunático, né, Nak? O lunático. E aí esse cara, obviamente a Galaxy Digital, tá quebrado e não tem dinheiro. E os caras foram procurar vírgula no contrato justamente para parar com o processo de aquisição aí de, né, aí da BitGo. E aí aconteceu uma treta. Aconteceu uma treta, porque a BitGo falou assim, olha, na boa, a gente tava rodando isso desde o ano passado. Então, você pode pagar 100 milhões de dólares, como prometido, ou a gente vai ter que acionar por danos na justiça e é muito maior. Então os caras estão dando um enquadro lá na Galaxy Digital. Lembrando que a Galaxy Digital não tá bem das pernas, né? Foram, se eu pouco me engano, foram aproximadamente 700 milhões de dólares. Pagodinho, Luna vai infernizar os pesadelos deles. Luna vai. Luna vai infernizar os pesadelos deles. Pois é, muito boa. Muito boa. E vai mesmo. E vai mesmo, tá? É o fantasma da Luna que vai caçar os caras. É o Tuco lá, será que essa moda vai pegar? Já pegou, né? O patrono lançou moda? O patrono lançou a moda de, é o bote. Não mostraram os números e tal, então tô desfazendo o negócio. A Galaxy Digital veio na onda aí também. Tem uma brecha no contrato aqui.
não tá sei lá o quê, e tô desfazendo também. Mas a gente sabe que a Galaxy Digital não tá bem, né? O senhor Mike Novogratz. É, não sei se tá, né? Assim. Então a coisa tá feia lá pros caras. E isso vai dar muita treta ainda. E nos Estados Unidos ainda, a Coin Center tá dizendo que vai abrir um processo contra o Tesouro americano por causa da treta da Tornado Cash. Eles escreveram um longo artigo no blog deles, explicando do porquê que as sanções aí ao Tornado Cash são ilegais. Principalmente do ponto de vista que o Tornado Cash não é uma pessoa e não é uma empresa, né? Era um grupo de desenvolvedores que trabalhavam em código, num código. Código nos Estados Unidos, código-fonte, é considerado expressão, né? Então, as pessoas... ele estaria enquadrado na lei de liberdade de expressão lá nos Estados Unidos. E que não cabe uma sanções desse nível em cima de um código de um programa que roda de maneira autônoma sem que pessoas possam fazer... ou que um grupo de pessoas controle o que está acontecendo lá. Então eles escreveram um longo post explicando por que que essas sanções elas são ilegais por esses motivos, né? E que eles estão tentando criar um precedente que é inexistente na lei americana. Não tem como isso acontecer, né? Aí eles comparam até com o Blender.io, que foi sancionado pelo governo americano, mas e explicam a diferença, né? O Blender.io, o Mixer Blender.io, tinha um grupo, uma empresa por trás, que poderia tirar do ar o Mixer a qualquer momento. Que é diferente. Tinha um grupo, um aglomerado de pessoas trabalhando, porque o Blender.io é totalmente centralizado. No caso do Tornado Cash, nem isso era. Nem isso era. Então, assim, é complexo o assunto. E os caras pretendem entrar aqui com um... entrar com um processo em cima desses caras. Porque não faz sentido esse tipo de coisa acontecer. A gente vai ver ainda o desenrolar desse assunto todo lá nos Estados Unidos. E olha só, como eu disse, é um longo post explicando no detalhe o porquê e com todo o juridiquês e comparando as regulações, comparando softwares, fazendo uma defesa muito interessante aqui do Tornado Cash. Isso é um ponto super positivo para a comunidade. Porque esse ataque ao Tornado Cash não é simplesmente para tirar do ar a plataforma. A gente já falou bastante aqui. É um ataque à liberdade das pessoas. À liberdade e ao seu direito à privacidade, né? É isso que está acontecendo. Então eles estão tentando aí utilizar o Tornado Cash como boi de piranha, tá? Que a gente fala muito no Brasil, como desculpa justamente para poder implementar alguma regulação ou implementar algum método autoritário que vai prejudicar muito a população daqui a um tempo. E nessa treta aqui de defesa dos caras, até a própria EFF entrou na treta. A própria EFF, Electronic Frontier Foundation. Eu colaborei durante, sei lá, mais de 10 anos aqui, né, com a EFF. É uma entidade americana que trabalha aí pelas liberdades e privacidade das pessoas no mundo digital. E esses caras, eles entram na briga, defendem as brigas, e eles são financiados justamente para defenderem as pessoas desse tipo de atitude do governo. Então, eles conseguiram ajudar as pessoas a contornarem junto ao governo algumas regulações muito ruins que estavam acontecendo em relação à propriedade intelectual, a controle de mídia, ao controle das informações na internet. E agora eles estão, aparentemente, entrando na briga também pela defesa aí do Tornado Cash, porque não é porque rodava no Ethereum. Se você acha que tem que se ferrar mesmo porque isso rodava no Ethereum,
Tá muito errado. O problema é o precedente que isso gera, que prejudica o nosso ecossistema como um todo, inclusive o ecossistema do próprio Bitcoin, né? Venho falando aqui já há bastante tempo sobre a necessidade das pessoas saírem um pouco de cena e continuarem fazendo as suas contribuições de maneira anônima. É muito saudável para suas vidas. E esse tipo de contribuições com código, sistema de código aberto, que envolvam criptografia, segurança da informação, privacidade, você faça mantendo um certo distanciamento da sua identidade oficial, porque, de repente, um governo autoritário dá uma reviravolta, o cara vai e te pega. Só para te usar de exemplo. Só para te usar de exemplo. E isso está muito errado. Não é aceitável que se deixe passar um caso como esse. A gente tem que defender, a gente tem que falar sobre, a gente tem que saber que a gente tem direito à privacidade e que se esse direito à privacidade começa a ser atacado, amanhã a gente está com controle absoluto da internet, sendo que se você usar uma VPN pode ser criminalizada. Olha só, pode ser. Pode ser. A gente tem que se defender disso com unhas e dentes, né? Gabriel Soares, você viu a entrevista do Docon explicando como aconteceu? Eu vi, a gente viu sim, Gabriel. A gente viu, acho que foi uma entrevista que ele deu logo na sequência, uns dias depois lá e tal. Ou você tá falando de outra entrevista mais recente? A gente acompanhou aqui as coisas que ele falou e foi publicando logo durante, porque a gente acompanhou quase que, assim, de camarote a coisa acontecendo, hoje né? É um precedente contra programador, mas já existe impedimento para quem usou o recurso. Certo. Imagina se o precedente se amplia e querem controlar seus pensamentos. Ah, mas imagina 1984. Imagina só. Imagina só chegar no Inception daquele... Não é o Inception, droga. É o do Tom Cruise lá. É o... Caraca, mano, esqueci o nome. Pronto, sou cringe. Minority Report. Imagina só chegar. Imagina. Fora, né? O 1984 lá, da época, os cypherpunks lá, imagina a Minority Report acontecendo. Ah, você planejou, já vem lá a polícia pulando lá porque você é criminoso, cara. Você pensou em fazer um negócio, ele achou que você ia fazer e vai lá e te pegou, né? Porra, né? Aí achou, aí veio um hacker e acha um jeito de fraudar. Que nem aconteceu. O cara não pegou lá o Satoshi. Os Ethers, lá na Tornado Cash, saiu mandando pra um monte de gente. Teve uma onda de gente aí que, cara, não conseguia usar os DeFi mais. A Aave bloqueando, um monte de DeFi bloqueando os caras, porque um bom troll, né? Um troll que fez um trabalho muito interessante, entrou na Tornado Cash e mandou uma poeirinha de Ether da Tornado Cash pra wallet de uma galera. Ficou todo mundo com a wallet bloqueada. E aí, como faz? Como faz, né? Pois é. Massa que você toma ban por fazer uma transação. Pois é, né? E já está acontecendo, né? Nossa, Tuco, eu até compartilhei com um brother mais cedo hoje. Eu esqueci, eu podia ter trazido aqui pra live. Essa onda que estão mandando no Brasil, estão fazendo esse copyright trolls, que tem escritório de advocacia no Brasil, que tá mandando para um monte de gente uma ação extrajudicial, uma notificação extrajudicial, pedindo pagamento aí de R$3.000, R$3.500, porque essa pessoa teria feito download com conteúdo pirata. Bom, não tem como provar que as pessoas fizeram esses downloads, né? Não tem como provar. Os caras não mostram as fontes, não tem como provar. A gente sabe que a Claro, há uns 2 anos atrás, ela entregou listas e IPs, diversas pessoas, muitos brasileiros, 20 mil brasileiros, alguma coisa assim, para um escritório de advocacia. Tem o Casnar atuando fortemente junto a isso e um outro escritório que eu esqueci o nome também atuando fortemente junto a isso. E um dos caras que recebeu essa notificação e negócio para pagar lá, tava reclamando, ele falou, bota pô, esse cara... pessoal que adora regulação e acredita no Estado para trabalhar no problema que eles criaram lá pois na é, Ucrânia. Pois é, gangue.
E aí eles pegaram esse cara recebeu a notificação e ele virou e falou assim, mas cara, eu não baixo torrent, eu só assisto uns filmes pelo Popcorn Time. Olha só, o Popcorn Time realmente é uma ferramenta que facilita muito para quem quer assistir filmes que acabaram de ser lançados, né? Mas as pessoas não, muitas pessoas não sabem que o Popcorn Time é download de torrent. É download de torrent, né? E que o cara nem sabia. O cara nem sabia. Ninguém avisou ele. E o cara simplesmente... Putz, ah, mas eu não baixo torrent. Eu não baixo torrent no meu computador. Não, cara. Não baixo filme, não. Eu assisto pelo Popcorn Time. E aí, cara? Né? Então, o que você faz se você receber... Se você receber qualquer notificação dessa, ignora. Os caras vão entrar em contato, vão falar que vão te processar. Ignora. O Partido Pirata do Brasil, Partido Pirata no Brasil, tá fornecendo auxílio jurídico gratuito para as pessoas que estão recebendo essas notificações. Então já fica o aviso, tá? Recebeu uma notificação por causa de um... Você pode não... Cara, olha só a que nível chegamos. E se na hora de passar, escrever o número do IP, o advogado pega e troca um número, aí ele cai na tua casa e não é, você não fez nada. Então assim, ignora. Aí os caras vão mandar e vão tentar negociar e não sei o que, e vão botar uma puta de uma pressão dizendo que vão te processar. Ignora. Na dúvida, entre em contato com o Partido Pirata, mostra o problema que você está passando, que eles vão te auxiliar juridicamente, de graça, para resolver essa questão, tá? Então, qualquer coisa, Partido Pirata Brasileiro... Já recebi multa de trânsito, Vislaude, anotaram placa errada. Não funciona assim no Brasil, Onak. Eles estão levantando dinheiro de desavisado, de gente que eles conseguem assustar. Isso, o nome disso é Copyright Troll. Esses caras são trolls e estão fazendo... Acharam um nicho para ganhar dinheiro em cima dos desavisados, tá? Quem estiver me escutando, estiver assistindo no YouTube, estiver assistindo na Twitch, estiver assistindo depois, se você recebeu qualquer carta de um desses caras dizendo que você vai ser processado e que tem uma multa para pagar porque você fez download de alguma coisa... Na dúvida, entre em contato com o Partido Pirata do Brasil. Eles têm auxílio jurídico gratuito para te ajudar a resolver esse problema. Porque tem tanta coisa errada, nesse assunto deles. Eles não têm como provar. Tem outra coisa da LGPD, a forma como eles conseguiram os dados pessoais a ponto de te incomodar na tua casa. Eles não têm como provar o IP... Eles podem ter errado o IP, cara. Pode não ter sido. Eu entendo, muita gente não, realmente não faz. Não usa Popcorn Time e não faz download. E teve gente que recebeu, o cara não usa Popcorn Time, não faz download. E falou, cara, eu recebi uma carta aqui com uma multa gigantesca. Eu não fiz nada, eu não baixo nada da internet. E gente, não baixa. Né? Então assim, não, cara, simplesmente ignora. Eles vão tentar negociar depois e vão botar uma baita de uma pressão dizendo que você vai ser processado e que vão atrás e que não sei o quê e vão fazer um baita de um terrorismo. Ignora, são trolls e muito provavelmente eles estão agindo fora da lei para fazer isso que eles estão fazendo, tá? Fizeram acordo com o estúdio, tudo, estão agindo fora da lei. E os caras, mano, é uma palhaçada, né? Uma palhaçada. São pelo menos dois escritórios que estão atuando fortemente no Brasil. A reportagem que eu vi, não, eles não responderam a reportagem, inclusive. Se eu pouco me engano, eu vi essa reportagem, acho que foi no Tilt do UOL, que voltou com esse assunto. É Tilt Copyright Troll. Deixa eu ver se é isso aqui, se eu vou achar. Tilt do UOL, falando sobre copyright. Tilt Wall. Pera aí, vamos ver. Talvez apareça pra mim. Tilt no Wall. Se liga nos copyright trolls. Deve ser esse aqui, ó. Mano, os caras tão... Os
caras estão muito chatos. Os caras puseram... Tem um fio aqui, mas... Ah, pode ser essa. Acho que achei o link. Eu vou postar o link pra vocês. Ó, essa aqui, ó. Essa, né, mano? Deixa eu só confirmar se é essa mesma. É de ontem. Essa mesma aqui, ó. Tá aqui o link. Tá aqui o QR Code. Eita, não pôde gerar o QR Code porque ele bloqueia script. Eu vou pôr no chat, tá? Deixa eu só ver se não é por causa do link que tá muito grande. Deixa eu tirar os trackers. Foi, eram os trackers. Eram os trackers. Beleza, QR Code na tela. Link na tela. E tô colando também. Tô colando também no chat aí pra vocês, tá? Então, se você tá passando por esse problema ou conhece alguém que tá passando por esse problema, primeiro, não responda. Ignora, ignora. Os caras estão tentando te tirar dinheiro, muito provavelmente de maneira ilegal, tá? Assim, eles estão errados. Eles estão errados. Então, não dá espaço pros caras. E você pode entrar, ó, relato ocorrido pro Partido Pirata Brasileiro, copyright@partidopirata.org. Tá aqui, tá? A galera do Partido Pirata, eles estão dando auxílio para esse tipo de situação. Entre em contato com os caras, pode ser que os caras te ajudem lá, de repente, né? Então, ó, os caras até, ó, Noto Conjunto, Estudo de Defesa do Consumidor, Estudo de Pesquisa em Direito e Tecnologia do Recife, lá na terra do Tuco, e outras organizações criticaram a empresa de telefonia por facilitar o acesso a dados de usuários. Em desrespeito à LGPD. Isso que aconteceu, acho que foi em 2020. 2019, 2020. Né? Então, assim, a coisa tá... Ó, tenho visto muitos erros. Um advogado aqui da área de digital, né? O Kaminsky. A gente já falou, ele tá... sigo ele no Twitter também. Chamou esse cara. Trabalhou muito fortemente aí no Marco Civil da Internet. E acho que ele é diretor do Observatório Digital. Eu não lembro se é esse o termo. Né, deixa eu só ver onde que fala aqui dele. Aqui é Casnar Leonardos e outro escritório é esse aqui, Guarda-Lei, não. Sei lá, eles colocam os nomes aí dos caras, né? Puta, agora eu não vou achar. Mas ele falou, tenho visto muitos erros de transcrição em petições e mandados. Você só precisa errar um algarismo do IP para pegar a pessoa errada. Imagine a polícia batendo na sua porta com mandado alegando que você é um divulgador de pornografia envolvendo menores de idade porque eles pegaram o IP errado. Você acha que é impossível a polícia ou os caras que vão fazer a transcrição na petição colocar um IP errado? Você acha que isso não pode acontecer? É óbvio que pode. É óbvio que pode. Então, cara, ou eles têm um processo muito claro pra isso e não tem, ou não façam, né? Porque tem uma margem muito grande aqui de pegar as pessoas erradas no que eles estão fazendo. Falou, sem contar que a maioria dos IPs não é fixa. Exatamente, a maioria dos IPs não é fixa. Mas as provedoras, ô Tuco, hoje eles são obrigados a guardar. Toda vez que eles te dão um IP, eles têm que armazenar qual foi o cliente, o equipamento... Em qual hora, data, que aquele IP estava em tal dispositivo. Eles têm que guardar isso. As empresas de telefonia, elas têm que armazenar esse tipo de informação. Porque ela pode ser solicitada judicialmente. Tá? Isso aí os caras já guardam. Então, mesmo que mude, os caras têm um IP. Fala assim, ó, nessa data, quem baixou... Isso aqui, eu teve contato com essa plataforma e não sei o quê. E os caras vão lá pentelhar. Tá? Mas entra aí, se precisa de ajuda, fala lá com o Partido Pirata. Elas fazem um baita de um trabalho de dar uma força mesmo aí. E vale a pena. Omar Kaminsky, esse cara. O Mundo Tecnologia tem notícias bizarras todos os dias. Pois é. Temos. E vamos falar aqui, antes de irmos para os finalmente, né? Já que já falamos de Ethereum Classic, vamos falar aqui de Akala. E o que aconteceu, né?
Bom, os caras, então, mapearam, através de um estudo que eles fizeram, 16, eles fizeram Incident Trace Report, eles conseguiram identificar 16 wallets que estavam vinculadas ao suposto bug ou hack da Akala. E aí eu quero trazer uma coisa para vocês, né? Olha só. Se o bug... Qual a característica do bug? O bug, normalmente, ainda mais em smart contract, vamos falar assim, ó. Um bug no Windows. Putz, cada computador é um computador diferente. Cada computador tem uma memória diferente, de marcas diferentes, tem uma placa-mãe diferente, um processador diferente, né? Uma alimentação diferente. Então, tudo isso, como são muitas variáveis diferentes, elas influenciam, por exemplo, para você ter uma tela azul no Windows. Pode ser que... Vamos pegar o jogo lá do Stray, né? O Stray, na máquina da Miriam, rodando no Windows, dava pau em um lugar todas as vezes que esse gato pulava num telhado. Crashava o jogo e o jogo caía. Mas rodando em outra máquina, essa passava dessa parte. Por quê? A forma como o jogo se relacionava com aquele pedaço do jogo se relacionava com o computador dela, crashava num determinado momento. Tá? Então, um bug de computador, ele pode sim ser intermitente e ter um comportamento diferente de computador para computador. Isso é um fato. Quando a gente fala de bugs em blockchain, normalmente, ele vai acontecer de maneira igual para todo mundo. Por quê? A máquina onde ele está rodando é a mesma. A máquina onde ele está rodando é uma só máquina virtual global. É um grande computador global. Então, o smart contract, ele não deve ter um comportamento A, porque é você, e B, porque é outra pessoa. A não ser que isso esteja expresso no código. Se você programou uma consistência lá no código e falou, beleza, se é o NAC interagindo com esse smart contract, cria 10 mil moedas para ele. Se é o Ed fazendo, tira as 10 mil moedas do Ed. Eu tenho certeza que se o NAC fosse fazer um smart contract, ele ia funcionar assim, né? Então, quando a gente fala em smart contracts, o bug, ele vai ter um comportamento meio heterogêneo na rede. E nesse caso, apenas 16 pessoas se beneficiaram dessa criação de moedas que estava sendo feita na Akala. Não foi o ecossistema inteiro, não foi todo mundo, não aconteceu com todo mundo. Aconteceu com uma pessoa que extraiu muito e, na sequência, muitas pessoas parece que copiaram o procedimento e isso aconteceu com as pessoas também. E aí, eu fui fazer uma pesquisa e fui tentar encontrar, então, o código do problema. Tem mais gente questionando a Akala pela publicação do detalhamento do problema do que eles expondo como que o problema se deu, onde se deu, qual o código e qual foi a forma de correção. O que eles estão fazendo é falar em todos os tweets, eles usam o mesmo termo. Em todos os tweets, eles falam os tananã mintados erroneamente. O tananã mintados erroneamente. Eles falam isso diversas vezes nas comunicações que eles puseram nas redes, tanto no Twitter quanto no blog. Isso, para mim, a falta de transparência com o que realmente aconteceu. A padronização do termo que está sendo utilizada para marcar muito forte que foram, não sei o que lá, mintados erroneamente por causa de quem implementou o contrato. É por causa de quem implementou a pool. Me parece
que é, isso é proveniente de uma conversa com advogados, parece muito mais uma instrução dada por advogados pelo termo que eles vão utilizar de maneira consistente e repetida, justamente para fortalecer a imagem de que não é, não é uma falha que foi explorada, mas sim alguma coisa que foi feita errado por acidente, sabe? Para parecer mais que foi um acidente, me parece muito mais isso, para não falar que houve um... que foi explorado em si. Foi uma configuração errada na pool de liquidez, resultou no erroneous mint. Cara, isso aqui eles usam o tempo todo. A configuração errada que resultou no erroneous mint. 99% do erroneous mint de USD. Trace, não sei o que lá, erroneous mint de USD continua não, identificado no endereço tal. E não sei quantos erroneous mint a USD não foram reclamados ainda. Não sei o que lá, a comunidade pode utilizar as ferramentas de script para verificar os dados on-chain, formular propostas para resolver o erro do mint do AUSD. O time continua trabalhando com parceiros e contribuidores para traçar os outflows dos erroneous minted AUSD. O recipiente do erroneous minted AUSD. Parará. Cara, obtained from swap in the erroneous minted. É um reforço. É um reforço que isso é feito de maneira proposital, tá? Em todos os tweets deles. Talvez no último não fale. Talvez aqui no último não fale, né? Mas, pô, vamos combinar? Podemos dizer que isso está sendo reforçado aí no protocolo. Então, essa foi a primeira coisa que bateu. E a maior parte das vezes que esse tipo de coisa acontece, tem um aconselhamento jurídico e o advogado ele vai te falar a maneira como você, o termo que você vai utilizar nas redes, e você tem que utilizar esses termos de maneira consistente. E é fato que eles usaram esse termo de maneira muito consistente na primeira comunicação deles aqui. Isso é fato, tá? Tá descarado que foi, né? Bom, então eles fizeram um overview do incidente. Dizem que ainda não tem todos os dados. Que eles ainda vão continuar executando esses tracings para tentar identificar onde foram parar essas moedas, em quais wallets as moedas se relacionaram. E eles falam o seguinte aqui nesse overview, né? Falou que 99% dos erroneously minted AUSD que continua na cala para chain, foram swap, beleza. Erroneously minted, cara, eles usam muito isso, né? Aí eles falam que eles iam colocar uma proposta. Aí tem o resultado do primeiro trace. O resultado do primeiro trace eu trouxe aqui, inclusive tem a lista, né? Isso aqui eu quero mostrar para vocês. Isso aqui. Eles então fizeram o tracking de quais wallets teriam se beneficiado. Foram apenas 16 wallets que se beneficiaram dessa, né, dessa coisa que aconteceu. E diz que ele estava nas wallets das pessoas. Ontem no chat o pessoal falou que já tinham entrado em contato, que eles iam devolver. Não foi isso que aconteceu. Não foi isso que aconteceu. Tá? O passo que eles falaram é que eles montaram uma proposta para a comunidade para que esses fundos retornassem às wallets. Bom, então eles botaram uma proposta, tá, com o resultado dos tracings 1 e 2, mapeando a wallet de quase 1,3 bilhões e uma wallet de 4,3 milhões lá. E a proposta, vamos lá, lendo a proposta agora, tá? Eu vou pedir pro Ricardo traduzir. Essa é interessante a gente ver. Vamos ver se o Ricardo consegue traduzir. E aí, Ricardo? Pô, o Ricardo não consegue traduzir não, cara. Beleza, vamos lá. Olha aqui, ó, pra resolver a mintada com erro e restaurar o PEG,
e voltar às operações da Acala, a proposta a ser votada é para 1,3 bilhões do erroneously minted. Mano, isso aqui é muito. Isso aqui é instrução do advogado, tá? Permaneceram nessas 16 contas, serão retornadas para o protocolo Ronzon para serem queimados. E os outros 4,3 que estão na pool, né, a IBTC AUSD, serão retornados para o protocolo para serem queimados. Aí eu fiquei com uma pulga atrás da orelha. Eu falei assim, mas peraí. Eles não tinham, de acordo com o chat ontem, eles não tinham pedido, as pessoas não disseram que iam devolver na boa? Por que raios que eles estão colocando uma proposta de governança para ser votada? E o que garante que se a galera vai e vota, a gente quer de volta. E o cara que tá na wallet, que não devolveu, falou, não vou devolver? E aí, o que que faz? A não ser que eles tivessem a possibilidade de extrair os tokens das wallets das pessoas. Isso só funcionaria, de acordo com esse referendo, com essa proposta, ela só funcionaria se o protocolo do Acala tivesse a possibilidade e o acesso a mover esses AUST diretamente de dentro da wallet das pessoas. Porque se não, qual o sentido de botar uma proposta para ser votada, né? E o cara vira e fala, tá na minha wallet, é meu, pega aí se for capaz. Parece que eles poderiam ser capazes de fazer isso, né? Tem o link da proposta aqui. Então tem, aqui é o que, esse link da proposta que tá aqui embaixo. Vou pôr o link para vocês aí, quem quiser acessar. Esse link aqui, ó, o conteúdo da proposta pode ser checado aqui. Aí eu olhei e falei, mas peraí, o conteúdo da proposta não é esse? Será que o conteúdo da proposta no blockchain? Deixa eu olhar o conteúdo da proposta no blockchain. Aí eu fui olhar o conteúdo da proposta no blockchain. Cliquei nesse link. Aí eu fui lá olhar a proposta. Então essa é o conteúdo da proposta. Sabe o que fala o conteúdo da proposta? Ele fala o seguinte. Ele simples, a proposta é a execução de um script que faça a transferência da wallet X para a wallet 23M5 Paraná do token AUSD na quantidade. Segundo a wallet da origem, direto currency transfer para a wallet de destino, que é a mesma. A wallet de destino é sempre a mesma, essa final PON69. Então, o que esses caras estão fazendo? A proposta dentro do sistema de governança da Acala já é um script que subtrai a criptomoeda da sua wallet para a wallet deles. Isso por quê? Porque eles podem. Então, não só eles têm o poder de rautar o sistema, de desligar, de eles falam que é para emergência, né? É uma pausa emergencial, termo que quiser usar, né? Não só eles têm o controle sobre a execução do sistema descentralizado, como eles têm, de maneira real, e está mostrando aqui no código, que eles têm a capacidade de fazer a transferência de tokens, sejam eles quais forem, diretamente da sua wallet, caso eles queiram. Então, essa proposta, sendo aprovada pelo sistema de governança, sendo votada e aprovada tal, aquele script já é o script de transferência. Não é uma cópia dessa proposta dizendo... Ah, vai... Não, é a transferência em si sendo executada. Mas será que foi executada? A gente pode olhar se ela foi executada. Como que a gente olha? A gente pode pegar, por exemplo, um desses caras aqui, que teria 494 milhões aqui dessa... E vamos ver se ele tem. Ah, aqui é só a lista, tá?
Aqui é a lista dos caras, quanto tem em cada uma dessas wallets. Essa aqui é a lista e ali é a proposta sendo executada. Então vamos olhar no Block Explorer da Akala. Esse cara tem AUSD? Não tem. IBTC tem 0, AUSD. Não tem. Se você pegar qualquer outro cara dessa lista, ou do próprio script, eu peguei o primeiro, né? Vou pegar o segundo aqui. 21S9. O 21S9 é esse segundo. Ele tinha 2,22 milhões de AUSD. Tem ainda? Vamos olhar se tem na wallet dele ou não. Não tem mais AUSD na wallet. E se a gente olhar a wallet, então, de destino, que é a mesma wallet para onde os dados teriam todos sido transferidos, né? Lá daquela, direto do script. Apesar que essa aqui já não tem... Ah, eles queimaram. O valor eles queimaram, né? Se a gente olhar as transferências, vamos tentar ver aqui. Ó, é tudo de AUSD que eles tiraram daqui e mandaram para um outro lugar, né? 11 horas atrás. Olha só, é tudo saída de 4 milhões de AUSD, 510, tudo. Porque foram feitos, ó, 9 milhões de AUSD, tudo foram enviados para esta wallet. Ó, saiu da wallet, foi para esta wallet aqui. CDPT. Vamos ver se a gente consegue ver essa wallet. Será que dá para ver essa wallet? Assim, não. Quero ver o endereço dela. Será que é o endereço de queima dos caras? De 23M5? Pô, eu queria tentar capturar esse texto aqui, pô. Eu não vou conseguir capturar esse texto. Consigo? Copiou. Endereço POM 69, ACA. Não, é do cara. Era do cara. São os movimentos de transações. Eu não vou conseguir. Eu não sei lá qual que é o endereço de queima dos caras, tá? Mas foram efetivamente subtraídos os tokens desses caras para um endereço X. Para esse endereço POM 69 deles. E daqui, de acordo com outro tweet lá do pessoal da... Cadê? Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Nos tweets do pessoal da Akala, vamos trazer os tweets da Akala, eles disseram que os valores foram efetivamente resgatados. Então, não foi a própria comunidade devolvendo os valores porque foi identificado o erro, tá? Vamos ver, tá aqui em algum lugar. A gente percebeu um problema de configuração que afeta aí o SD. Aqui são os caras falando que identificaram erro de configuração, que resultou nas mintadas erradas. E se você é holder de ACA, obteve swap através... por favor, transfira para o endereço. Aqui fizeram uma solicitação. Incidente, community proposal, que foi submetida. Mais detalhes, cadê? O referendo foi aprovado no bloco tal, com aproximadamente 35 minutos, e os valores serão retornados para o protocolo e serão queimados. E aí, mais detalhes, eles botam os detalhes. Aí eles falam que foi executada o referendo, que foram retornados pro protocolo e foram queimados. Então aí eles já fizeram a queima, né? A gente viu diversos protocolos aí que não são tão grandes. O próprio Akala não é um ecossistema tão gigantesco assim. Principalmente os ecossistemas baseados em Proof of Stake. Eu não sei quantas pessoas votaram, porque não... Cara, assim, na boa, não tem... Tem a proposta... Não, esse aqui é o Trace Result. Aqui é a proposta. E não é muito claro o voto acontecendo, né? E aí você lendo os votos acontecendo, quantidade de votos, a aprovação, né? Não tem, assim, na boa, não tem essa informação aqui na proposta, na resposta da proposta, né? Mas a gente precisaria, para poder ir mais a fundo, isso eu não fiz, verificar quantas pessoas votaram
E quantos ACA, quantos tokens ACA essas pessoas têm? E ela, com os votos, né? Quantos votos elas utilizaram? E porque a gente vai conseguir ver também, a partir disso, eu não fiz esse estudo, se há um nível de concentração também nos votos e no sistema de governança dos caras, tipo, igual aquelas que a gente já viu naquele protocolo onde os caras quiseram confiscar todos os tokens de um cara. Eles votaram e fizeram o hard fork, aí ainda erraram o endereço para mandar os tokens, cagaram, tinha que fazer outro hard fork e tudo. Como que tá a distribuição desses tokens dentro do ecossistema? Lá, a gente ainda conseguiu acompanhar a distribuição dos tokens. Aqui, não. Aqui, infelizmente, eu não tô conseguindo ver de maneira simples. Passou a governança. Vamos ver, de repente tem aqui um endereço, né, da gente poder ver como a proposta, o Trace Report... E os votos, né? Eu queria ver os votos. Não tem. Não tem os votos acontecendo aqui. Falou que passou. A outra aqui, comunidade de governança, foi proposta e passou. Mais detalhes abaixo. Vamos ver os detalhes. Tem link. More Trace Reports. Estão fazendo mais Trace Reports. A proposta. Beleza. Tá aqui o Community Proposal. É o mesmo link que a gente tava. É o mesmo link. O hash da proposta. O conteúdo da proposta. Propósito, será que eu consigo ver isso aqui? O hash da proposta. Eu não conheço esse protocolo. Vamos ver se eu consigo buscar aqui. Nesse hash, se vem. Não é o... Então é só o hash. Isso aqui não é o... Não é a transação onde a proposta foi postada. Aqui tem o conteúdo da proposta. Não tem, cara. Eu juro pra... É que eu não conheço. Eu não conheço o protocolo. Eu queria mais transparência. Não podia ter aqui a quantidade de votos, a distribuição dos votos, a aprovação, já que a proposta foi colocada aqui. Não tem. Isso é feito de maneira proposital ou não? Porque é falta de transparência. Saca? É uma falta de transparência gigante a gente não conseguir acompanhar o Trace Report. O que é o Trace Report? É o Incident Overview que a gente viu também acontecendo. Então, assim, não tem o voto aqui, a gente não consegue ver. Na minha opinião, eu acredito que então eles têm uma outra plataforma que mostre o voto, porque tem aqui o script da submissão. Vamos ver aqui, submissão. Não, aqui é só submissão do negócio. A Cala RPC é o que está sendo mandado, só não tem. Encoder data, encoder hash. Será que a gente consegue achar alguma informação da transação? Podia ter a transação, a gente podia conseguir ver isso aqui. Ah, é o link onde a gente estava. Cara, é difícil. Podia ter um pouquinho mais de transparência, né? Podia ter um pouquinho mais de transparência. Pelo que eu entendo, cada parachain tem sua respectiva governança, correto? Correto, Rip Magal. Correto. Cada parachain é um projeto específico e eles têm suas características de governança próprias, né? Mas faltou aqui, faltou realmente as informações de voto. Como que elas foram votadas, eu não conheço a plataforma. Aqui eu cheguei no limite das coisas que eu consegui pesquisar publicamente, mas não tem um link. Precisava de um link para poder conectar as coisas e poder encontrar onde que a proposta foi votada, quantos votos tiveram, com quantos tokens, quem votou e qual a quantidade. Eu realmente... É falta de conhecimento meu na rede da Akala, eu não sou usuário da Akala, não tenho ideia. Mas eu gostaria de poder, para poder... Eu sei que se procurar com calma, depois eu vou procurar na documentação da Akala, no sistema de governança da Akala, a gente vai achar.
Tá, é que isso não tá claro aqui de cara pra gente, né? Aquela discourse. Aqui não tem. Tem algum lugar que a gente acha isso rápido? Polkadot pra verificar o negócio. Bom, eles usam o protocolo da Polkadot, mas isso aqui é a forma como os caras foram. Governança. Democracy. Pode ser aqui. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui. Democracy. Referenda. O que tem aqui? Overview, dispatch. Mudança de incentivo. Clear rewards. O que é isso aqui? Multi-address. New fee. O que são esses links? Subscan.io e subsquare.io. Submit proposal. Tá, aqui tudo bem, eu tô na parte de democracia dos caras, mas cadê as paradas que foram já? Tem algum lugar que clica aqui? Não tem. Aqui não tem, esse aqui tá pra 4 dias. É alguma coisa pra um multi-address aqui que eu não sei o que é, mas eu queria ver se eu acho de um jeito fácil a informação do negócio. Proposal zero, referenda. Tá aqui, beleza. Essa aqui é uma. É que não é aquela. Daquele voto específico, né? Eu queria achar daquele voto específico pra ver quantos votos foram feitos. E, Democracy referenda 22. Será que e se buscar aqui 21? Será que dá pra enumerar? Tá, beleza. Ó, ok. Achamos um caminho. Deixa eu abrir o outro site aqui. Vamos ver se a gente acha um número. Report incidente. Proposal for trace result 1. O proposal. Referendum proposal. Aqui não tem número, né? Vocês estão vendo o número? Tem um número aqui, 1137, mas aparentemente não é ele. Conteúdo da proposta. Pode ser checado aqui. Vamos abrir o conteúdo da proposta de novo. Vamos ver se a gente acha em algum lugar, lá no fundo, lá no final, por exemplo, de repente, o número da proposta, alguma coisa assim. Calls, currency, call index, 0303, não. Amount, não, difícil, né? Difícil saber exatamente o que é. Tô olhando. Tem uma chance de estar entre o 20 e 21. Se aquele último que está ativo é o 22, existe uma chance. Será que pelo hash? Será que pelo hash? Ó, encoder de hash. F532. F532. Vamos. Não, aqui é outra coisa. F532. Vamos tentar. Proposal hash. Opa, tem um caminho, hein? Tem um caminho. 21. F532480711. Essa aqui é da última. Cadê o hash da proposta que a gente viu aqui? F532-2480711. F532, é essa. É essa. Essa aqui é definitivamente. Cara, olha que treta. Olha que treta. Cara, cheguei porque eu alterei aqui em cima. Eu alterei, tá lá o endereço, tá? cala.subscan.io/referenda/. Tava 22. Então, essa página aqui. Ó, essa página aqui, se vocês olharem o link dela. Era o barra 22. Eu falei, bom, são poucas propostas que foram votadas então, né? Se essa 22 que é a que está ativa, talvez a anterior seja, né, colocar 21, vamos ver se bate. Aí coloquei 21. A 21, beleza. Só que não fala nada dela aqui, né? O que que é. Aí, bom, ele tem uma informação aqui que é o hash da proposta. F532 48, tarará. E é o hash que eu achei
aqui no final da proposta, F5-32-48-711. Então, beleza. Olha só que treta. Não é para qualquer ser humano achar a parada e poder bater. Então, achamos aqui que nessa proposta foram votadas aí com as ACA, né? Foram 943 mil votos, 183 ACA, contra não. Não, peraí, tá errado isso aqui, pô. 44 mil, beleza, 943 para 44 mil. Acharam que não tinha que mexer. Vamos ver os detalhes dos votos. Então, quantas pessoas votaram? Porra, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, tem um view-all aqui, tem um view-all. Vamos ver o view-all. Vamos ser justo, vamos ver o view-all. Não, teve bastante gente. Tem 20 páginas de gente votando. Teve uma galera, não foi só 10, não. Teve cara que votou aqui com 336. Tal. Será que a gente consegue organizar pelos... Tá, vamos voltar. Os caras votaram. Teve pelo menos umas 20 páginas. Aí teve uma galera que votou, né? Movimentaram bastante pessoas aí pra fazer esse voto. Vamos ver o que a gente consegue achar de mais informação aqui. Timeline. Eu queria... Uma coisa que seria legal se a gente conseguisse ver, seria puxar e trazer a partir dessa lista as pessoas que votaram e quantas pessoas têm uma quantidade. Seria um gráfico para mostrar a concentração dos votos dessa pessoa. Teria que puxar isso tudo para uma planilha. Não tem um exportador aqui de planilha, com toda certeza. Tá? Porque, por exemplo, um cara aqui tem 228 mil. 261 mil ACA, 131 mil. E teve cara lá no final que a gente viu votando que o cara tinha muito pouquinho. Né? Não dá pra gente ver aqui a distribuição de cara de quem votou pra ver a distribuição. Um cara votou com um voto. Né? Outro cara votou com 328 mil votos. Peraí. Pô, não, mas peraí. Se o aí a coisa não é tão simples não, né? Olha só. Foram no total, vamos pegar 943 mil votos sim, né? Olha só, isso aqui, beleza, vamos fazer conta de Portuga aqui. Desculpa amigos portugueses, né? O pessoal fala muito de conta de Portuga no Brasil. Desculpa aí. Olha só, o pessoal é no olhômetro, a conta aqui vai ser no olhômetro. Foram 943 mil votos a favor, tá? 943 mil votos a favor, 44 mil votos contra. Só de olho, na primeira, 943 mil, guarda esse número. Olha só. 228, 261, 500k. Aqui, certo? Praticamente. Vamos fazendo uma conta por cima. Mais 131, 730k. Não bate o número, não bate o número. Aí dá 328 mil. O cara não vota com a quantidade de tokens dele, porque dá muito mais. 261, mais 328, mais 231, mais 261, mais 222, ia dar muito mais. Tem algo que não... Eu não sei, eu não entendo como funciona o sistema de governança dos caras. Eu não entendo como funciona a governança dos caras, né? Porque tem cara que votou com 5. Tem cara que votou com 100. Tem cara que votou com 0.1. E teve cara que votou com 223 mil. 559 mil. Aí dá muito mais. E dá pra baixar os dados, a página de dados. Dá pra fazer download. Bom, galera. Sintetizando. Eu não entendo nada do sistema de governança dos caras. Mas eu achei que a gente conseguia, como eu vi uns números muito grandes aqui,
de cara. E aqui diz que foram 943 mil. Pô, só de bater o olho aqui, ó, 328, mais 261, mais 131, mais 260, mais 200... Cara, já passa, né? Então eu não sei qual que é o método que os caras utilizam. É com esse... É, tem um multiplicador na frente, né? Ainda por cima. Não sei. Não consigo ver e nem fazer uma inferência sobre a distribuição dos tokens, mas muito aparentemente foram muitas pessoas votando. Tá? É um ecossistema relativamente grande, são pelo menos 20 páginas com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Com 15 pessoas, 15 wallets votando em cada uma dessas 20 páginas. Né? O que é esse número na frente do X? Não sei. Fator de multiplicação? Pode ser. Pode ser, mas por que que o cara teria uma... O cara que tem 0.1 ACA tem fator 1. O cara que tem um montão de ACA, o fator é 0.1. Eu não conheço. Eu não estudei o protocolo. Não sei como funciona o sistema de governança dos caras. Mas sim, é óbvio. Provavelmente essa soma deve dar certo. A gente deve ter que multiplicar. Então, ó. 228 vezes 228, 261. Só aqui já são 500, né? Mais 131. 630. Aí pega, só que 328 vezes 0.1 vai ser um pouquinho, né? Se for isso, se for mesmo um fator, cara, 3 wallets aqui teriam mais de 50, teriam tipo quase 70% de todos os votos, né? Então seria aprovado de qualquer jeito. Se for isso, preciso pesquisar mais, né? Preciso pesquisar mais. Mas se for por acaso, isso um multiplicador na frente mesmo, for um multiplicador, só que em 3 wallets, foi basicamente aí 60, mais de 60, quase 70% de todos os votos. Aí tem um nível de concentração muito alto. Se for isso, né? O Rip Magal falou ali, XCM, eles propõem esse recurso de comunicação com todas as parachains, põe essa governança questionável e muito risco com essa possível bridge interna XCM. Você tem alguma opinião? Não tenho, Rip Magal, não conheço. Não é uma coisa que eu fui olhar tecnicamente como funciona. Eu não conheço. Se for um multiplicador, esse 328 é pequenininho, é muito pouco. Mas esses caras que o multiplicador é 1, porra, cara, aqui já dá 60%. Só 3 pessoas teriam aprovado, se for isso. Coisa que a gente precisa confirmar. E eu gostaria de saber, o Rico falou, a quantidade de tokens reflete que esse protocolo tem dono, sim. A ideia de descentralização é apenas um nome democrático no mundo cripto. Pois é. Tá, eu vou deixar em aberto no ar para que a gente possa ter o espaço para olhar. Vou tentar trazer para amanhã, não prometo trazer isso para amanhã. Não sei se eu vou conseguir olhar como que funciona o protocolo Akala e tal. Mas se eu conseguir, e se isso for mesmo um multiplicador, significa que, cara, é para ter conversinha, né? O cara põe a proposta, se 3 pessoas tiveram o dom de somar mais de 60% de todos os votos, aí é conversinha, né? É conversinha, porque o cara bateu um WhatsApp com os brother, chamou no Discord e falou, mano, vai aí, vamos pegar os tokens de volta e beleza. E já pôs o script lá que deixa. Então, coisa que a gente descobriu. O protocolo tem uma chave de desliga, liga, desliga. Tem o token, pode ser subtraído das suas wallets. E agora ficou no ar. Eu não sei. Tô inferindo. Foram 940 e poucos mil votos. Se desses 630 foi na mão de 3 pessoas, porque eu tô considerando aqui que o multiplicador é 1,
Então aí a Kala tem um problema muito sério. Super sério. De centralização. Ultra sério de centralização. Tá? Espero que não. Sempre tive a impressão que o Gavin Wood tinha preocupação com a descentralização. Sempre teve. Sempre teve. Mas o que de repente não se reflete no protocolo Proof of Stake, que parece, quando a gente olha para a governança e a gente olha para diversos protocolos, a gente vê uma concentração de tokens muito grande na mão de pouquíssimas pessoas. Repito, não sei se é o caso da Akala, porque a gente sabe que são 943 mil tokens. Tá lá na... Tá aqui, né? 943 mil tokens. A gente sabe que o sistema de governança deles é bizarro. Sério, não, cara. Essa resposta, isso aqui, tinha que estar explicitado lá na página das propostas, tá? A proposta foi feita lá e foi jogada no blockchain. Aqui é um Block Explorer que só fala. A referência, a gente foi achar a referência pelo hash da proposta, que é equivalente à proposta lá. Não é uma coisa simples. Tava fácil de passar isso batido, né? Tive que ir e voltar várias vezes até achar onde estava o sistema de governança onde foi votado e achar qual era a votação daquela proposta específica. Pô, puta trampo, vocês viram aqui, né? A gente achou. Beleza. Agora, a questão que está no ar e que é real, são 943 mil votos. Se este multiplicador for mesmo, se esse número for mesmo multiplicador para demonstrar a quantidade de votos, apenas 3 wallets teriam 60% dos votos e teriam passado essa proposta. 3. Não estamos falando de 10, 20, 50, 100 pessoas, não. Estamos falando de 3 pessoas apenas. Tá? Aí tem um problema de centralização gravíssimo. Gravíssimo. Papocado, e o seu projeto? Foi ou será abalada com isso que aconteceu com a Akala? Eu acho que não, porque eles venderam muito bem essa história dos tokens que foram mintados por engano. Né? Mintados por engano. Eles venderam muito bem isso e parece que isso foi encravado aí na cabeça da comunidade, que tá defendendo que não foi hack, que foi um erro aí. Só que... Aí, voltando, a característica da forma como eles se mostram nas redes sociais, parece que foi um termo definido aí pelo senhor advogado. Segundo, falta transparência de qual código, como foi, o que, que foi explorado, se eles já corrigiram, isso tinha que estar exposto. Não apenas o que eles falam. Eu não quero ter que acreditar no que eles falam. Eu quero poder olhar e encontrar a falha. Né? Quero poder entender como ela se deu. Porque a característica de um bug, que foi como eu comecei esse bloco da live, foi explicando como funciona um bug num sistema operacional. Mas um bug no Ethereum, um bug num blockchain, ele tem um comportamento que ele não vai distinguir as pessoas para ter acontecido só em 16 wallets, por engano. Não. Um bug que acontece num smart contract, ele vai ter um comportamento de acontecer com muitas pessoas na sequência. Então seria, puta, uma infinidade de pessoas que estariam fazendo trade lá na Akala. Aconteceria com uma porrada de gente. Não, mas foram apenas 16. Algumas dessas com números exorbitantes, algumas dessas com números muito pequenos. Né? Então assim, pra mim é suspeito, acho que é discutível, a falta de transparência do pessoal da Akala é gritante, eles não mostram, não falam qual a peça de código estava com problema, não expuseram como que o problema foi resolvido, não tem um detalhamento sobre o problema, primeiro ponto. Segundo ponto, a parte lá na governança, a proposta de governança, que era para
subtrair os tokens e mandar para uma wallet para onde eles seriam queimados. Ficou com a pulga atrás da orelha. Falei, mas para que bota uma proposta disso se eles estavam tendo um acordo com os caras iam devolver? Não foi isso que aconteceu, tá provado. Como tá provado também via código, que os caras têm o poder, caso eles queiram, via proposta aprovada no sistema de governança, subtrair os tokens de qualquer wallet. E aí, quando a gente vai olhar o sistema de governança, que não é claro, primeiro a gente não mal conseguia achar o sistema de governança, conseguiu achar, ficou difícil de achar qual era a proposta. Achamos a proposta, fomos cavando. Agora eu quero ver a distribuição dos tokens que votaram nessa proposta. E falta transparência em relação à distribuição, mas se for isso que está aqui, isso aqui for um multiplicador, temos um problema, porque apenas três wallets votaram 60%, mais de 60% dos votos. Apenas três wallets tiveram mais de 60% dos votos e teriam aprovado a proposta de qualquer maneira, já que o threshold era 50%. Então isso é um problemaço. É um problemaço pra governança. Porque assim, é uma concentração monstruosa. Eu e meus brothers, a gente vai lá e toma a decisão e executa. Como é que com script é possível mover tokens de uma carteira para outra sem a chave privada? Porque tá previsto no smart contract, V2 Hitman. O que o script tá fazendo é executando uma funcionalidade do smart contract que já tá lá. Já tá lá. Tá dentro da moeda, dentro do sistema. Ele já foi projetado com uma funcionalidade que permite, caso ela seja chamada pelo sistema de governança, que muito provavelmente, ela deixa executar a transferência da wallet desse cara para a wallet que eles definirem. É isso. A funcionalidade está implementada dentro da moeda. Aí eu fui mais longe. Eu fui procurar no GitHub o código fonte da AUSD. Eu juro para vocês, eu não achei. Eu achei os códigos da Akala, achei os códigos de governança, achei um monte de código. O código da AUSD eu não encontrei. Eu queria ter encontrado, juro para vocês. Queria ter encontrado. Justamente para entender dentro do código deles e trazer aqui para a live como que isso está demonstrado. Então a gente já sabe que existe lá dentro uma funcionalidade chamada currencies.transfer. E ela não é AUSD.transfer. A funcionalidade chama currencies.transfer. Cara, muito provavelmente, olha só. Como eles dizem qual que é a moeda e o nome da funcionalidade é transferência de moedas, isso aqui me leva a crer que dentro do código, aí eu não sei se é da Akala, ou se esse código é dentro da moeda, eles poderiam mover qualquer token de qualquer wallet que esteja relacionado a esse ecossistema. Isso aqui é um problemaço gigante. Pelo menos me acende uma luz vermelha. E aí, qual que seria o próximo processo agora? Olhar o GitHub, encontrar, baixar o GitHub da Akala, achar o GitHub da moeda, baixar esses gits e fazer pesquisas lá dentro por essas funcionalidades. Por exemplo, Akala Primitives Currency Currency ID. Achar o método chamado currencies.transfer lá dentro, né? Encontrar essas funcionalidades e entender como que elas funcionam. Eu não fiz isso, eu não tive tempo de olhar isso. Mas eu acho que já tem o nome da função, né, Haas? Tá aqui. Dá pra achar no código fonte. Tá aqui, tem o nome da função. Né? Tá aqui já direto. Então, assim, se forem, esse aqui lá for um multiplicador, e 60% de todos os tokens que votaram tiver na mão de três pessoas, me parece que descentralização é tendendo a zero aqui, né? Primeiro que os caras têm controle sobre a moeda que tá dentro da sua wallet, e segundo
que eles, via votação, que eles mesmos decidem o que eles quiserem, eles movimentam o token que eles bem entenderem, da wallet que eles bem entenderem, basta quererem, né? Tá na mão de três pessoas. O Rico falou, esse problema de manipulação dos votos pode acontecer na rede do ETH? Não sei, eu não olhei os códigos, não fui atrás disso, right. Mas tem... É, né, difícil, né, Raz? Porra, cara, eu fiquei meio chocado com essas coisas aqui. Por isso que eu tô trazendo pra live os dados que eu trouxe, tô fazendo inferências em cima dos dados que eu trouxe e imaginando como que é o resto do ecossistema e as coisas, o resto do software. E fazendo algumas inferências, eu tô tentando ser o mais justo possível. Se os números de votos, isso aqui não for um multiplicador, então o cálculo é outro. Eu precisaria aprender qual que é o cálculo. Mas se isso for um multiplicador, significa que três wallets detinham ou têm o controle sobre a votação que eles bem entenderem. Três wallets, né? De acordo com isso aqui. Preciso confirmar coisas que precisam ser confirmadas. Agora, se isso é um multiplicador, primeiro. Segundo, o código do AUSD que eu não achei, e eu procurei esse código no GitHub da Akala, não encontrei. O código da AUSD e essas funcionalidades dentro do código da Akala, para saber se isso é coisa do protocolo ou se é coisa da moeda. Né? O Rico falou, a quantidade de holders que você já citou no Ethereum seriam... Essa é uma fragilidade real, Rico. É, a gente já sabe que só o protocolo Lido, só Lido, Finance, se eles quiserem controlar o consenso no Ethereum, quando mudar, eles já podem. Eles já têm a quantidade de tokens locados, eles já têm, é fato. Então, eles sozinhos podem controlar o consenso, atrapalhar o consenso do Ethereum, principalmente, fazer um ataque ao consenso do Ethereum e censurar transações que eles acharem por bem, porque eles podem, tá? Isso já é um fato. A distribuição de tokens do Ethereum é muito desigual. A gente viu aqui que só as 100 maiores wallets do Ethereum detêm aí, se eu pouco me engano, a gente tinha visto, era o quê? 60... 80? Eu não lembro o número exato, mas era um número gigante. Tinha que achar na live lá, eu não lembro. Mas é um número monstruoso, é um número tipo... É bizarro de monstruoso do que esses caras controlam. Apenas 100, as 100 maiores wallets de Ether, o que elas controlam do total porque assim, no Proof of Stake, você controla o Proof of Stake com o poder econômico. E se você tem um poder econômico muito grande, você tem mais controle. Então a gente tinha visto lá que apenas 100 wallets do Ethereum, se eu pouco me engano, era 70 ou 80% de todos os tokens. Eu não me lembro o número exato, mas isso está numa live anterior, tem que caçar na live lá para achar. Tá? O Gag, alguém refuta a tese que a maior parte das criptos são só aprendizagem? Tem chance de entregar soluções com segurança? Eu tô contigo, eu tô nessa, né, Gag? É um ambiente de experimentação. A descentralização em 99% dos projetos, ela é inexistente, né? E os caras usam um nome, falam, é um blockchain, é descentralizado, é não sei o quê. Mas os caras têm muito poder para controlar o que acontece no protocolo, muito poder. Eles mandam e desmandam, fazem o que eles bem entenderem, né? Isso já é fato no próprio Ethereum, e parece que se reflete também em outras plataformas, principalmente, onde o Proof of Stake manda. Nas plataformas que têm governança através de Proof of Stake, a gente vê que é muito desigual a distribuição dos tokens e que uma pequeníssima parcela dos holders possuem tokens suficientes para controlar qualquer proposta, qualquer votação, qualquer coisa. Né? Então isso é um fato. A menina colocou, tem muito blockchain aí que na hora que a gente vai ver é blockchain. Pois é, né? Só tem 20.591 criptomoedas registradas, né? Só isso, né? Só isso. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado aqui da análise.
Ela tá incompleta ainda, porque eu não consegui achar todos os dados. Eu falei aqui, preciso de pelo menos mais duas informações que para mim são essenciais para finalizar esse cenário. A primeira são as informações no conteúdo do código da AOSD, que eu não achei, com o código da Akala, para entender se essas funcionalidades estão implementadas na Akala e eles têm controle e poder sobre todos os tokens, ou se essas funcionalidades estão implementadas no token. No token, né? E aí o token permite. Mas que é fato que permite que os caras da plataforma da Akala possam subtrair e movimentar os tokens, isso é um fato. Eles têm acesso e podem fazer, tirar esses tokens das wallets, tá? Segundo, a distribuição dos votos. Então, a primeira coisa, para finalizar, precisa dar uma olhada no código. E, segunda coisa, entender como funciona o sistema de governança, o sistema de votos, e para a gente conseguir ter um panorama, traçar um panorama da distribuição dos votos, para entender se há concentração, se esse protocolo tem uma centralização alta nos devs que iniciaram o protocolo, ou não. Mas isso a gente só vai conseguir ver, entendendo como funciona o sistema de governança, o que é esse multiplicador, para poder bater o martelo e falar, cara, é ou não? Não é, funciona diferente. Certo? Faltam esses dois pontos aqui para terminar esse panorama completo aqui sobre a Akala. E fica aí, né? Quem quiser dar um gás aí, né? Fica aí, dá uma olhada. Certo? Vale um deep dive live sobre Polkadot. Vale. Ô, Magal, tem tanto assunto legal para falar, cara. É que meu problema mesmo é conseguir montar as pautas, porque tem que procurar, cara. Eu perco muito tempo. O tempo que eu fiquei para montar essa pauta hoje não tá no mapa. Eu quase atrasei a live 2 minutos, porque eu realmente atrasei para pôr a live de pé. Aí eu, na hora que eu subi a live toda, a câmera não ligava. Sei lá por que raios a câmera não conectava no OBS. Perdi um tempo com isso, preciosíssimo. Aí, pô, ainda tenho que dar uma corrida no banheiro, né? Vai lá no Peep House, dá, né? Precisa, porque a live é longa, né? Tô aqui sentado aqui, 2 horas e 51, vai dar 3 horas aqui sentado, tomando minha aguinha, quente pra caramba, baita de um calor, né? Precisa dar um tapa aqui nas barbas, precisa, né, ajeitar o cabelo, né? Precisa, né, jogar uma água no rosto, tá? Dar uma respirada a fundo pra encarar uma live de 3 horas, e aí vir pra live. Então, atrasei 2 minutos hoje. Eu normalmente não atraso, vocês sabem que, putz, ela acontece na hora. É muito difícil passar uma maquiagem, né? Precisa acertar a maquiagem, tudo, né? Então, acabei atrasando 2 minutos aí pra live. Isso, né, normalmente... Faz, precisa, né? Enche de bits. Uma bexiga de bits. Ô, Kim, precisa se desfazer desses bits, né? Todo bot empilha dados na memória. E uma hora ou outra, ele precisa... Pra você ter ideia, até bot tem garbage collection. E aí você precisa se desfazer dessas coisas, do garbage collection. Precisa resolver isso, né? E aí como que resolve? Precisa, né? E o projeto na LN, quais novidades? Sem novidades. Sem novidades de projeto na LN. Tem novidades também. Tô bem... Cara, eu tô com muita coisa aqui, sério. Com muita coisa, né? Atrasar 2 minutos, tá na tolerância dos 3 minutos. Beleza, né, Cromer? Aí vale. Obrigado pela passada de pano aí. Tá valendo, né? Ah, o Rip Magal falou que a Polkadot tá se posicionando como Layer 0 e muita coisa diferente. Pelo visto, algumas bem questionáveis. Eles estão se posicionando como Layer 0 por causa das bridges, né? E aí cada um dos protocolos construídos em cima deles seriam os Layer 1s conectados no Layer 0, né? Porque eles seriam um oráculo que conecta todos. Mas assim, vai ter muita centralização, vai ter muita concentração. E eu não vou nem chutar. Só tô dando os cenários, né? Os cenários são esses. Tá aqui no código, tá aqui o que eu identifiquei, tá aqui o que eu imagino que tenha sido. E aí é do protocolo, né? O resto. Mas eu tô curioso agora pra parte de governança, só entender um pouquinho mais. Da Akala,
muito provavelmente vai ser muito, porque uma vez entendendo um sistema de governança dentro desse ecossistema, os outros vão ser muito parecidos, né? Os outros vão ser muito parecidos. As outras chains, as outras parachains, elas vão copiar o sistema de governança uma da outra, vão copiar o sistema de governança da Polkadot e tal. Então, é quase que o DNA dos caras vai ficar muito parecido, vai ter uma diferença ou outra. Tem muita falha, é fato. Muita falta de transparência no ecossistema da Akala como um todo. Desde a comunicação dos devs com o que realmente aconteceu, até a forma de você ver as coisas acontecendo dentro do protocolo. Coisas bobas de usabilidade que poderiam ser mitigadas, como por colocando o sistema de votação direto, aparecendo o resultado lá na tela onde ele foi votado, a proposta, né? Então, tem umas coisas aí que não estão legais, precisam ser melhoradas. E fora isso da usabilidade, que é pura questão técnica, a gente achou, no final das contas, achamos onde estava a proposta, achamos ela no blockchain, achamos os votos. Agora vem a questão mais séria, que é a centralização ou não há centralização? Apenas 3 wallets teriam sido capazes de passar uma proposta que subtrai os tokens de uma wallet dentro desse ecossistema? Perguntas. Cena dos próximos capítulos. Vamos ver aí logo mais como que isso se resolve. Vamos tentar descobrir, né? Vamos tentar descobrir. Pois é. E chegamos ao Shitcoin Horse Racing do episódio número 283 do Morning Crypto. E você aí que está assistindo o nosso programa vai poder escolher qual criptomoeda, qual shitcoin, altcoin, token, memecoin, o que for, vai montar o cavalinho aqui na nossa corrida. Lembrando que são as top 100 do CoinMarketCap que você pode escolher e elas influenciam diretamente a corrida dos cavalinhos. Se você quiser participar da corrida, basta escrever cavalinho no chat, que neste momento eu vou selecionar o primeiro e vai falar pra gente qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho. Afonso Neto, é ele, o próprio. Fala aí, Afonso. Qual criptomoeda? BSV, porra, cara. O cara shitcoin mesmo. Vamos de shitcoin então, vamos pôr... Ai, Bullshit's Vision. Vamos de Bullshit's Vision. A segunda. Quem que vai ser? Chacal. WGT, Chacal. É você, Chacal. Fala pra gente aí qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho azul. Fala aí, fala aí. Eu vou ter que selecionar outro, Chacal. É 5, é 4, é 3, é 2. Tá aí? Anker. Mandou. Quase, hein, mano? Quase. Vamos ver qual vai ser a próxima. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho do palestra, cara? XPZL. Manda aí, XP. Nossa, o XP mandou um monte ali. Ixi, Cell R. Tem essa moeda? É só Cell, né? Eu acho que é só Cell. Não é? Confirma pra mim, acho que é só Cell a moeda. Tem Cell R? Escreve aí no chat aí, é essa ou não? Pode ser Cell? Então, pode ser. Deixa eu ver, pode ser, será. Vamos lá, então. O cavalinho caramelo. O cavalinho das ruas. O Gabriel Soares deve vai escolher qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho das ruas. O cavalinho caramelo. Quem vai? Fala aí, quem pilota o cavalinho caramelo?
Ah, não vai botar cachorro pra pilotar o cavalinho caramelo de novo, né, cara? Vocês ficam botando cachorro na corrida de cavalo, só perde, mano. Ada. Então vamos de Ada. Então olha só. Se você acha quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montada pela Bullshit's Vision, BSV, Bitcoin Satoshi's Vision, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é a Anker, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é a moeda da Celsius, a Cel, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar a corrida é a Cardano montando o cavalinho caramelo, o nosso cavalinho das ruas, é só mandar exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. Então, galera, BSD, que vença o melhor cavalinho. Boa sorte. É dada a largada, sai todo mundo junto. Difícil saber quem tá em primeiro, mas vai distanciando o cavalinho caramelo da Ada. Mas vem o cavalinho verde, o cavalinho azul passou aí, ó. Azul da Anker, disparou, meu Deus. Disparou a Celsius. E continua disparado. Alguém para esse cavalinho, empurra o cavalinho azul aí se quiser ganhar. O cavalinho, nossa, cara. O cavalinho da Celsius vai dar uma volta na galera. Já puseram turbo na Cel. Cavalinho da Celo, Celo, né? Cel. E continua em primeiro lugar, mas o cavalinho azul tá diminuindo a distância. E dispara de novo o cavalinho Cel aí, ó. E, meu Deus, que isso, velho? Que isso, mano? Mano, que vergonha, cara. Vai dar uma volta em todo mundo. Não teve nem... Caraca, XP. Caraca, mano. Quem que vai fechar em segundo aí? É o cavalinho da Anker. Cara, é Dorgas. Deram Dorgas. Chama, mano, chama o VAR pra esse cavalinho, velho. Antidoping. Antidoping. Caramba, sério que deu uma disparada na Cel mesmo? Caramba, tá velho. Tá cheatado, disse o Fios Goodman. Tá cheatado, cara. Tá cheatado. Nossa, eu nem fechei as apostas. A galera foi apostando até o final. Galera, vai apostando até o final. Nem fechei, fiquei aqui abismado com o cavalinho turbo, mano. Vamos lá. Quem fechou, então? Cavalinho verde, 52%. Já Elvis tá pago. Já não tem mais volta, já foi feito. Cavalinho verde, ainda mano. Que é isso, apostei. Cara? Nevermore bets. Nevermore bets, né? Não ganhou uma aposta. Pois é, mano, os caras olharam aí e viram que esse cavalinho aí tinha dorgas na água desse cavalo. Tinha dorgas, mano. Só por isso serei sorteado. É, então aí é outra história, né? Aí é outra história. Deixa eu já abrir aqui as... Sabia de algo de Illuminati. Essa foi. Essa mandou bem. Mandou bem mesmo. Caraca. Que isso, cara? Eu não sei o que aconteceu com essa moeda, mas... Ô, oh, deram anabolizante aí pros cavalinhos, mano. Essa Cel aí, que isso, bicho? Que foi, bombou, porrou a Cel? Vou até olhar, eu não sabia, não. Vamos olhar a variação da ACA pra amanhã, principalmente depois dessas coisas que o pessoal pôs de foto aí e tal dela. Mas eu vou puxar aqui a Cel, eu quero ver como que tá a Cel, cara. Ai, que ela porrou nos 7 dias dela. É, um mês e 60 dias. Ela tá nos 7 dias, um mês, 30 dias e 60 dias. Ela tá com uma porrada muito grande, né? Tá muito forte. Caiu bastante, mas... Porra. Que coisa. E vamos lá, então, pro finalzinho da nossa live. Nosso sorteio de Bitcoin diário aqui. Se você quiser participar, basta escrever Satoshitos no chat, mas escreve só uma vez aí, que senão o bot vai te tirar, né? Então manda Satoshitos aí no chat. Eu vou deixar mais 45 segundinhos.
Atualiza ali. E atualiza a live aí, né? Uma boa dar uma atualizada na live. Né? Então vamos lá, mais 30 segundinhos. Sato Cheetos. Sato Cheetos. Os Cheetos do Sato. Mais 20 segundinhos aí pra quem quiser se inscrever no sorteio de Satoshis de hoje. Sempre falo que é sempre bom acumular uns Satoshizinhos aí, hein? É muito bom acumular uns Satoshizinhos aí. Welber, será que já digitou? Já, Welber, tu tá inscrito. Então é 3, é 2, é 1. Que rufe os tambores. Vânia e Thiago. É, precisava. O que será? Daniele Morales. Levou hoje. Levou nosso querido Bote aí, ó. Bote moderador. Não, de novo não, pô. Daniele, ela só ganha cavalinho, bicho. Daniele só ganha cavalinho. Parabéns, Dani. Parabéns, mas tem que estar no chat, né, Dani? Cadê Daniele Morales no chat, mano? Meus primeiros Satoshis. Pois é, Dani. Primeiro Satoshis real mesmo. Tô ligado. Então, ó, já vou mandar pra você no chat. Aí dá... E você vai fazer assim, ó, para baixar, para poder pegar esse Satoshis para você, basta ter uma wallet compatível com a Lightning Network. Eu sempre recomendo aqui algumas wallets, né? Por exemplo, a Zibidi, a Blue Wallet, Zap Wallet, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Moon Wallet, Zap Wallet. Tem uma porrada de wallet aí que é compatível com a Lightning Network. Então, você vai baixar uma dessas wallets no seu celular, vai abrir o link que eu te mandei aí no chat da Twitch, tá? Vai abrir esse link, vai dar uma pistolada, vai dar uma pistolada na tela, esses Satoshis serão transferidos para sua wallet imediatamente, tá? Parabéns aí, muitos patos na sua vida. Muitos patinhos. E eu também já vou te mandar aqui, ó. Os seus bloquitos. Tem bloquitos extra. Cadê, ó? Tem bloquitos extra. Já vou mandar os bloquitos pra você também. Serão no total de 4.554 bloquitos. 4.554. Dani, eu te perfil Amazing Man minha carteira. Recebo e cuido para você, RSS. Já mandei, Bitcoin. Já mandei. É Bitcoin, é criptomoeda, mas Dani, sabe que é seu, não passa pra ninguém não, que esse povo é tudo golpista, viu? Já, né, passar pros outros aí, sabe que você nunca mais vai ver seus Bitcoins de volta, né? A galera quer socializar o Satoshi, é assim, chega no final da live, a galera quer socializar tudo, esse povo é mó safado, cara. O povo tem vergonha na cara, né? Não tem vergonha nenhuma. É só uma ajuda, né? Até o pato quer pão, né? Até o pato quer pão. Chega nessas. Olha lá. Oi, humana. Dani Morales. Oi, humana. É, a criadora de patos, né? Já achou a dona aí. Já achou a... Eu tenho uma manha pra duplicar esses Satoshitos. Vende DM. Clássico. Golpes clássicos aí. Conhecemos todos. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Hoje teve uma análise um pouquinho mais técnica do assunto, principalmente em relação à Kala, porque eu fiquei com uma pulga na orelha ontem. Não tive tempo, obviamente, de verificar tudo, tá? Mas eu consegui numa janelinha. Faltam duas informações para mim. Código-fonte e como funciona o sistema de governança dos caras para entender se aquele é um multiplicador e se for. A coisa não é legal não, cara. A coisa não é legal pra Kala, porque, pô, puta coisa chata, né? Mas beleza. Então é isso. Vou ficando por aqui, eu agradeço aí os subs, agradeço os follows, agradeço suas mensagens, seus áudios, a sua participação, sua audiência, que pra mim é tão importante pra gente continuar crescendo o nosso canalzinho aqui. Agradeço de coração, a gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Amo vocês, galera. Se cuidem, fiquem seguros, juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Até mais, obrigado por tudo e tchau. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.
down for what?